Salve Kevin Henrique, salve Ana. Vai ter gift card hoje? Sim, tropinha. Hoje teremos gift card. Falando nisso, cadê os gift cards? Tá na gaveta? Tem certeza que o gift tá aqui, Gabriel? Tem quanto? Deve estar no copo aí. Tá ali atrás, atrás do suplemento. Porra. Desgrama, rasga não. Deixa até no webcam. Mas hoje teremos gift card sim, tropinha. Quando a gente bater 200 likes no YouTube, hein? Então, quando a live bater 200 likes no YouTube, soltaremos o primeiro gift card aí pra vocês, hein? E já vai começar a primeira queda. Deixa eu arrumar aqui a webcam. Salve, salve, tropinha. E aí, gado, SX gado, salve, maninho. Como é que você tá, cara? Tranquilo? Já já a primeira sala vai rolar, hein, tropinha? Deixa eu vocês perguntando. Já já começa a primeira queda, hein, tropinha? E aí, o general, vai jogar hoje, maninho? Salve, Pedro! Salve, Cal! E aí, Cal, como é que você tá, maninho? Tudo bem? Vendo esse negócio também. Já já começa a primeira queda, hein, tropinha? E aí, Stan, como é que você tá, Stan? Tranquilo? Salve, Trick. Tudo bem, Trick? Já vamos começar a primeira queda, hein, tropinha? Cadê a torcida, tropinhas? Salve, Botizinha! Tá com delay? Sim, Botizinha, tá com delay. Salve, Patrícia Almeida! E aí, Mon, como é que você tá, Mon? Tudo bem? Lembrando, tropa, quem não for seguidor do curso, já segue a gente aí, hein? Oxê! Calma aí, tropa. Tem que desativar o som aqui que ligaram da caixinha. Como é que eu desativo o som aqui? Começou a primeira queda, hein, tropa? Bora lá. Primeiro.
Já começou aqui, hein, Tropinha? Já começamos já com a primeira queda aqui, hein? Vamos que bora. Deixa eu só ligar o webcam aqui de novo para aparecer. Eu fui arrumar o somzinho. Já estamos aqui com o nosso amigo Elite Rabelo. Olha o Elite Rabelo aí já. Manda salve, salve Arlock. Seja muito bem-vindo, maninho. Vou torcer para mim. Às 8 horas vou jogar, hein? Quero ver, em general. Estamos aqui já com o TT Botizinho. Olha o TT Botizinho, hein? Estamos aqui com o Bedrizi. Olha. Temos o AG ousado. AG ousado. Lembrando, tropinha, se não for seguidor do Flux, família, já segue a gente aí, hein? Olha, IMP Japax já começou eliminando um, hein? Hoje eu jogo às 21 horas, aí sim. Lembrando, família, bateu 300 likes lá no YouTube, tropinha. Soltaremos gift card para vocês, hein? 300 likes no YouTube, soltaremos gift card, hein? Trocação no 11. Já tá tendo trocação aqui no 11 já, hein, tropinha? Bedrix, ó, o Bedrix já tá trocando. E GG. 24 de vidas. Bora ver. Cadê, pessoal? Cadê a torcida da galera da live aí pros seus times, hein? Lembrando, não esquece de deixar like, hein, família? Salve, Neto! Seja muito Trocação bem-vindo, no 9. Neto. Trocação no 9, já bora ver aqui já. Olha, já temos trocação aqui, ó. V8, bora ver. V8 Sapex. Já jogou. Tá relando o kit. Nossa Senhora! Já eliminou mais. Já eliminou o primeiro aqui, hein? Que capa bonito. Igual Bandock, igual Fafá. Aí sim, tropinha. Quero ver a torcida. Temos aqui agora o TT Botizinho. Bedrix está só esperando. 20, 74 de vida. Tá complicado para ele, hein? Temos aqui o AG ousado. Temos também o AXR4. Temos aqui o Rafa X. Temos o. Ó, a Pela Pata. Já jogou aquele famoso gelo. Bora ver. Recuou. Igual SLT Duarte, aí sim, nossa senhora, tá levando tiro ainda. É VSS pra tá tomando dano. Opa! Ixi, Maria. Olha o IMP Japa aqui, já tá com a kill já, esbagaçando. Temos também o Lui Matador. Olha o Elite Rabelo. Temos aqui o Oni Vaza. Ó, oh, Vaza! Hey, Vaza! Ó, oh, o ALT, os PK, SKS Biel. Lembrando, família, 200 likes lá no YouTube, tropinha. 200 likes no YouTube. Soltaremos o primeiro gift card, hein? Trocação 10. Trocação aqui. Trocação 10 aqui. Deixa eu ver aqui, tropinha. TT Botizinho já tá trocando, hein? Bora ver. É o 10 de 8. Tá. Olha. Bora ver o TT Botizinho. Vamos ver essa trocação. Manda um salve para a KOF Tintim. Um salve pro KOF Tintim, hein? Bora ver essa trocação, hein, tropinha? Opa! Olha, já avistou. Vamos ver se vai conseguir dar aquele famoso capa. Oxê! Trocação tá fraca, hein? Vamos ver se vai sair algum resultado. Ainda nada. Estão se estudando os dois, estão se estudando. Não só. Opa! Estão se estudando, hein? Bora ver. Guga FF, muito obrigado pelas fogueirinhas, Guga. Lembrando, família, bateu do. Salve, Francisco! Bateu 200 likes lá no YouTube, tropa. Vamos soltar o primeiro gift card, hein? Salve, Leopardo! E aí, Leopardo, como é que você tá, maninho? Seja muito bem-vindo. Nossa senhora, 114 já no capa, hein? Já jogou gelo. Já vai ruxar? Será que vai ruxar? Não, não ruxou. Que é isso, hein, troca? Essa trocação aqui tá demorando, hein? Pelo jeito tá demorando muito ainda. Vamos ver se a gente acha outra trocação. Parece que o TT Botizinho vai recuar.
Ô louco, que é isso? Já subiu a dozona. Olha. Não, não deu nada. Manda um salve pra guilda Tribo Siox. Um salve para a Tribo. Temos aqui o Bedrix. Temos também aqui o nosso amigo Ousado. Temos o AXR4 também. Ó, o Rafa X. Temos o Apela Pata, também tá viva. Temos o IMP Japax já com uma kill aqui. Joga muito, hein? Aqui brilhou ontem. Lui Matador. Elite Rabelo. Oni Vaza. ALLT, os PK. Trocação no 40. Trocação no 40, Tiro hein? morto. Bora ver. Eita! Matou. Trocação no 9. Bora ver já aqui a trocação no 9, hein? Vamos ver, olha. VSS cantando, hein? Manda salve, salve, Francisco! Seja muito bem-vindo. Eu vou jogar que nem quando ganho sala. Quero ver, hein, é o general. Temos aqui o Botizinho, temos aqui o Bedrix, temos o Trocação AG dezoito. usado, trocação 18, bora ver o 18 aqui rapidinho, tropinha. E MP Japax já tá trocando, hein? Olha, bora ver, é aqui, vamos ver se tá, é bom. Opa, que isso? Que Maria, doido. Olha essa movimentação, um monte de gelo. Acho que o maluco pulou da casa, vou ver o que ele vai fazer. Opa, subiu a escada, ruxando, bora ver. Ô, louco. A movimentação dos meninos. Bora ver. Salve, Botizinho, Francisco, na live do YouTube. Lembrando, família, bateu 200 likes no YouTube. Olha. Nossa senhora, IMP Japax joga muito, hein? Lembrando, família, 200 likes lá no YouTube, tropinha. É, soltaremos gift card para vocês, hein? Ó, o Elite Rabelo. Temos aqui o Oni Vaza, temos aqui o ALL Deus, temos também o SK, SKS Biel, temos aqui o Angel 66, INTZ Pedro. Drink, boa noite, Drink, seja muito bem-vindo, Adriano. E aí, Adriano, como é que você tá, maninho? Lembrando, tropinha, 200 likes lá no YouTube, soltaremos o primeiro gift card para vocês, hein? MLF Dark. Ó, o G Pardro 999, ô louco. Estamos aqui com o Vander Vandor. Ó, o MLF Maxwell. E aí, Davi, tranquilo, maninho? Seja muito bem-vindo. Ó, o M7 Alec. Tropa, eu quero ver a torcida de vocês, tropa. Cadê a galera da torcida? Não tô vendo a torcida da galera, hein? Quero ver a torcida. Ó, o Hunter, temos aqui o Hunter, bora ver. Olha a trocação do Hunter. Nossa senhora, que é isso? Não deu nem tempo pro Bedrinks, hein? E aí, jogou muito. Vou trocar. Pode ser. 20 aqui, bora ver o 20. Ó, o Elite Rabelo parece que já tá trocando aqui também. Bora ver a trocação. O Maninho tá descendo lá. Olha, olha. 136, não subiu capa ainda, agora rushou, hein? Já tirou dano, agora rushando. Bora ver. Que isso? Ô, louco! Que isso, mano? NTZ Pedro não quis nem saber, ficou com 27, 57 de vida. Ó, o MLF Dark, hein? Lembrando, tropinha, 200 likes lá no YouTube, família. É, soltaremos gift card, hein? Canal do YouTube é Lovezão, hein? Quer dizer, canal do YouTube não é opção mais não, agora é outro nome. Ó, o Lacha Galego jogando tranquilo. Os caras caem em cima da Factória, aí sim. Ô Francisco, maninho, é na live do canal. Qual é o nome do canal agora do YouTube? Liga Nordestino. É Liga Nordestino. Manda o link lá Bom? no chat. Canal do YouTube agora, tropinha. O nome do canal do YouTube é Liga Nordestina, tá bom? Liga Nordestino. É, agora é outro, mano. É Liga Nordestino. Nordestinos. É Nordestinos agora, mano. Ó, o Escobar, hein? Vamos ver. Ó, o SLT Duarte. Cadê a torcida do SLT Duarte? Oni Vaza, igual a Oni Vaza, a torcida do Oni Vaza aí, hein? Fala nisso, cadê o Oni Vaza? Ó, o Gil Usado. Ó, o AXR4. Temos aqui o Rafa.
Temos aqui o Apela Pata, temos o MP Japa. Temos também aqui o Lui Matador 10, temos o Oni Vaza. Olha o Oni Vaza aqui, ó. Acabou de passar pelo Oni Vaza, hein? O Oni Vaza ainda tá vivo. Tá sem nenhum aqui, ainda tá vivo, hein? Salve Kevin, salve Isabela, seja bem-vindo. Olha o SKS Biel, hein? Corajoso, menino, de moto. Salve Maria Soares, seja muito bem-vinda, Maria. MLF Dark. Opa, olha o Van Dorkzinho. Temos aqui o MLF Maxwell. Já tá na safe. Lacha Galego, parece que já pegou uma kill aqui já. Lembrando, tropa, 200 likes no YouTube, família. 200 likes no YouTube. Soltaremos o primeiro gift card. Então já deixa o like aí no YouTube, hein, tropinha. Ó, boladão. Temos aqui o Firefox. Temos aqui o Escobar também. SLT Duarte. A safe tá fechando, hein, tropinha. Já já vai começar as trocações insanas, hein. Igual pela pata aí sim, maninho. Ó, o Rafa. Rafa X. Já deu aquela luteada pra ver no. Só no 3. Trocação no 3. Bora ver a trocação aqui no 3. Nossa senhora, boladão já levou o SKS Biel, hein? Salve, Natanael. Salve, Francisco. E aí, Francisco, como é que você tá, maninho? Opa, já avistou outro no radar. Boladão já avistou outro no radar. Será que vai matar agora, Patrícia? Será que vai levar? Avistou no radar, agora já era. Nossa senhora! Mais uma pro menino, hein? Jogando muito, hein? 13. Bora ver o 3 aqui, tropinha. AG ousado, olha o AG ousado, hein? Bora ver. Vai ter que ir pra safe agora, ousado. 30. Bora ver a jogada do ousado indo pra safe. Já deu aquela chave na safe. Agora bora ver a trocação. Olha, jogou o gelo. Vamos ver, vamos ver. Tá levando tiro lá do outro lado. Já jogou outro gelo. Rapidão, movimentação do menino no gelo. Outro gelo se fechou no gelo. Agora é relar kit e correr. Gelo 52 minutinhos, a safe já começa a fechar, hein? Salve Adriano, seja muito bem-vindo. Eu quero ver as torcidas, tropa. Lembrando que já já vamos soltar o primeiro gift card para vocês, hein? Vai ter que quebrar o gelo. 40 segundos e a safe tá fechando, hein? Bora ver a jogada do menino. Já olhou para ver se tem, não tem ninguém. Tá complicado para ele. Ó, a XR4. Dois. Bora ver o Rafa. Tá chegando agora o finalzinho da safe, agora 15 vivo, agora trocação insana, hein? Uma atrás da outra. É, FHX Pedro, muito obrigado pelas fogueirinhas, maninho. Estamos aqui, o IMP Japa, com 3 kills já, o menino, hein? Tá jogando muito, ó. Nossa senhora, jogando muito o Japa, hein? IMP Japa jogando muito. Oni Vaso, né, ainda vivo com 0 kill. Então, MLF Maxwell, bora ver se faz trocação. Bora ver essa trocação aqui, tropinha. MLF. Jogou aquela granada. Nossa! Que pokebola, hein, tropinha? Meu Deus do céu, mano. Ó, o Lache Galego já com 4 kills. Jogando muito, hein, Lache Galego. Olha só, levando tiro agora. Acertou dois. Manda salve pro Davi. Salve pro Davi. Ó, o Fire Force, bora ver, hein. Fierce Fox, o nome do menino é brabo, hein? Salve Maria Soares, seja muito bem-vindo. Aquela famosa. Não deu pra capturar, tá rushando, hein? Tá rushando. SLT Duarte, nossa senhora, já deu. Meu Deus do céu, que é isso? Que jogada bonita, hein? Temos agora aqui o V8 Sapex, hein? Lembrando, família, 200 likes no YouTube, soltaremos gift card para vocês, hein? VSS cantando, a 43, Francisco Lucas, muito obrigado pelas fogueirinhas, maninho. Ó, o ousado, o AG ousado, hein, tropinha? Temos aqui o AX também, R4, hein?
O R4, a XR4, mano, aqui agora vai ser complicado pra ele, hein? A safe fechou lá do outro lado. Vai ter que atravessar a safe pra ele. Fechou lá do outro lado a safe, hein? Vai ser complicado pra ele sair daí. 318. Olha a trocação aqui, olha o Fafá. Meu Deus do céu! Que isso! Que Pokébola bonita, rapaz. Então, galera, agora estão jogando aquelas famosas Pokébola, né? Espera, segura um pouco na mão e joga. Tá bonito de ver agora, hein? Galera tá usando muito a granada agora, hein? Tô gostando de ver. Ó, o Prof já rushando pra safe, hein? Sete jogadores, SLT Duarte, V8 Sapex, AG ousado, ou AZ ousado rushando. Muito complicado a situação do AG. Eliminado, acabou de ser eliminado. Não, foi eliminado, não. É, foi eliminado. Ó, o AX, vai morrer pro gás também. Muito complicado, bastante gente sendo eliminado pro gás também. Três jogadores vivos. Rafa. Três jogadores vivos. Temos aqui o Rafa X, o Prof e o SLT Duarte. 2 kills, 3 kills e 6 kills. Que é isso? Prof XP jogando muito com 6 kills já, hein? Salve Isabela. Lembrando, família, deixa like aí no YouTube, família. 200 likes no YouTube, soltaremos o primeiro gift card, tá bom? 200 likes no YouTube, soltaremos o primeiro gift card. Bora ver, olha, 45. Prof XP, hein? Ó, o SLT Duarte e o Rafa. Você fechou. Rafa, olha! Rapaz, que é isso, hein? Tá brincando, olha. Já tá, já avistou um, tá de grossa, não quer saber, não. Ó, o Prof. Ó, o Prof. Trope. Ó, meu Deus do céu! Como foi isso? Que bala foi essa, pessoal? Vocês viram isso? Meu Deus, mano, jogou muito. Não sei, Vandro. Não sei, mano, com quantos pontos classifica. Depende muito. Bora ver SLT Duarte e o nosso amigo Pro XP. Entra, bora ver. Os dois de SVD, hein? Lembrando, tropa, não se esquece de deixar o like aí no YouTube, família. Bateu 200 likes, soltaremos o primeiro gift card, hein? 200 likes, soltaremos o primeiro gift card. Trocação final aqui, entre SLT Duarte e Prof. XPFF. Quem será que vai dar o bui, hein, tropa? Cadê a torcida? SLT Duarte já tá rushando, hein? Temos aqui o Prof. Tá arranhando o kit. Aquela famosa granada, ó. Esperou carregar, jogou. Quer ver? Ah, não chegou. O louco, ó, o SLT Duarte rushando. Nossa senhora, você fechou muito para aquele cara. Complicou muito o SLT Duarte, hein? Meu Deus, que é isso? Mano do céu, buia do Pro XP FF. Jogou muito, hein, Topinho? Fala sério. Pro XP com 8 kills. Jogou muito. Salve Batata, seja muito bem-vindo. Lembrando, tropinha que tá no YouTube, que buia linda, hein, tropinha? Buia muito bonita aí do Pro XP. Lembrando, família, se não for seguidor do Plus, tropinha, já segue aí, hein, tropa, tá? Agora vamos para a segunda queda, gostei de ver. Lembrando, tropinha, 200 likes lá no YouTube, família. 200 likes no YouTube, soltaremos o gift card, tá? 200 likes no YouTube, soltaremos o gift card para vocês, hein? Então já corre lá no YouTube. Já corre lá no YouTube. Cadê a torcida, tropinho? Não tô vendo a torcida de vocês, hein, família? Quero ver a torcida de geral aí.
Que buia lindo, verdade, que buia linda, hein? Salve, Wanda! Lembrando, família, deixa o like, tropinha. Deixem um like aí no YouTube, hein? Quero ver a galera deixando um like aí no YouTube. 200 likes, soltaremos o segundo gift card, tá? Não. Quer dizer, soltaremos o primeiro gift card. Galera, hoje tá fraca. Cadê a torcida? Boa, bom. Seja muito bem-vindo, maninho. Galera, cadê a torcida, gente? Cadê a torcida que eu não tô vendo vocês torcendo aí? Salve Marcílio! Salve Boaban! Salve Ana Paula Barbosa! E aí, Ana Paula Barbosa, seja muito bem-vindo! Manda um salve para o Luca! Salve Francisco Lucas! E aí, Francisco Lucas? Já vamos começar a segunda queda, hein, família? Bora HSP Luquinhas. Bora FT Aniel. E aí, Anne? Lembrando, tropinha, bateu 200 likes, tropinha. Bateu 200 likes lá no YouTube. Soltaremos gift card para vocês, tá? Bateu 200 likes e soltaremos gift card para vocês, hein, tropinha? Já começou a segunda queda já, hein, tropinha? Já começamos a segunda queda, hein? Mas a torcida de vocês hoje, eu não tô vendo a torcida, tropa. Eu não tô vendo a torcida da galera, hein? Vai, Fox. Salve, Mongoste. Salve, Itachizinho. Salve, João Pedro. Seja muito bem-vindo. Salve, Carlos Dias. E aí, Carlos Dias. Salve, Igor. Seja muito bem-vindo. Lembrando, tropa, 200 likes, soltaremos o primeiro gift card, hein, pra vocês, tá? Salve CR Edu, seja muito bem-vindo, maninho. Já estamos aqui com TWK, WK, Derrick, ó o Last Galego, ó o Boladão, ó o Fierce Fox. Temos o HSP Luquinhas. Temos aqui já o Escobar 66. Temos aqui o Dark Dudu. Salve Wendel Aguiar, seja muito bem-vindo, Wendel. Ó o V8 Sapex, hein? Temos aqui o TT Butizinho também, tropinha. Temos aqui o Bedrix. Temos o Raup SSP. Temos aqui o AG Ousado. Temos aqui também o AXR4. E a galera já tá caindo no mapa já, hein? Salve Soninho! Não se esquece, tropinha, de deixar o like aí no YouTube, hein? Bateu 200 likes, família. Soltaremos os primeiro gift card para vocês aí de R$ 10, tá bom? Salve Itachizinho, seja muito bem-vindo, Itachizinho. Estamos aqui com ALL Teus e SKS Biel. Agora é só ter lá a trocação, hein, tropa? Vamos buscar as trocações, hein? Já tá tendo trocação aqui no 34 já, hein? Ó o Alec, bora ver, hein? General vai jogar às 8 horas, mano. IMP, a torcida da IMP, salve pra eu, salve o Wendel Aguiar, salve Natanael, seja muito bem-vindo, maninho.
Ó o M7 Alec, hein? Ó o Newsgirl, temos aqui o Root, do Root, hein? Ó o Coffee Titi, hein, Tropeiro? Coffee Titi com os punhos brilhando, hein? Ô louco. TLY Rafinha. Temos também aqui o nosso amigo WL Raposo. Ó o Raposo. Ó o Pro XP FF. Esse chapéu relíquia, hein? E aí, índio? Salve, índio 77. Salve, Jéssica. Salve, Sony. Salve, Denilson. Salve, Marcílio Oliveira. Acredito no HSP Luquinhas. Aí sim, maninho. Temos aqui com MK Slade. Temos também aqui o Juan. Ó, o Rick. Nossa Senhora, que é isso? Coffee Titi, que balaço foi esse, meu amigo? Que balaço Coffee Titi deu ali agora, hein, Tropinha? Deixa eu ver aqui, já tá até trocação. Olha a trocação aqui no 40, hein? Ô louco, já jogou um gelo, bora ver. Não, aqui é isso, ó, o prof. Já eliminou mais um, hein? Nossa, que é isso? O Oni Vaz acabou de ser eliminado. Mano do céu, mano. A galera tá jogando um buchadão, hein, Tropinha? Lembrando, 200 likes no YouTube, soltaremos o primeiro gift card. Bom, se não me engano, agora eu coloquei o canal do YouTube certo aí, tá? Ó, o SLT Duarte. Temos aqui o V8. IMP. Telo HSP Luquinha. Bora ver aqui, Torpinho. Ó o IMP Japax. Nossa Senhora, que é isso? HSP Luquinhas. Ó, HSP Luquinhas aí, a galera que tava pedindo pra tirar. HSP Luquinhas tá perdido ali no Bermil, hein? Ó, o 36 aqui, o Router. Laiane vai amassar hoje, hein? Vamos ver, hein? Ó, o First Fox, hein, Tropinha? First Fox também já tá numa trocação intensa aqui, hein? Bora ver. Já só monitorando os inimigos agora. Opa, aberto. Meu Deus, que é isso? Lembrando, família, 200 likes no YouTube, soltaremos o primeiro gift card pra vocês, hein? Ó, o First Fox, hein? Bora ver. Salve, William! Seja muito bem-vindo, Marinho. Salve Nai, salve Coelho, seja muito bem-vindo, maninho. Olha o Free Fox aí, Entropinha. Tá estudando os inimigos, hein? Bora ver. Só esperando o inimigo sair, vamos ver o que que ele vai fazer. Já bateu a meta? Não, não, Igor, YouTube, maninho. Tem que ir lá no YouTube, maninho. Vai lá no YouTube, deixa o like lá. Se eu não me engano, acho que falta 100 likes, tá, maninho? Bateu 200 likes, soltaremos o primeiro gift card pra vocês, hein, Entropinha. Primeiro gift card de 10, ao STL Duarte. Temos aqui o HSP Luquinhas, também tá vivo. Temos o Escobar. Ó, o Free Fox levou, hein? Só foi a gente tirar dele que levou. Manda salve, salve, Arthur Sam. Seja muito bem-vindo, maninho. Ó, SLT Duarte jogou o um bandeirão, hein? Vamos ver agora o V8. Ó, o V8 Sapex. Temos aqui o TT Botizinho. Pedrigzi. Temos o Helber SSP. Ó, o AG usado. Sete. Bora ver aqui, Tropinha, trocação 17. Bora ver aqui, trocação 17, Tropinha, olha. Sandoval, hein? Laiane MBR vai amassar hoje, hein? Quero ver, hein, William? Salve, Arthur Sam. Bora ver aqui o 38, hein, Tropinha. TLY Rafinha, hein? Salve, Patrick. Bora ver a trocação aqui, hein, Tropinha? Já recuou, tá recuando, hein? Bora ver. Mas já tem outro ali na guarita, hein?
Agora vai ficar complicado para ele, hein, tropa. Eu já fui lá e já compartilhei. Aí sim, maninho. Nossa senhora, que é isso? Ô, louco, olha o prof não quer saber não, família. O prof tá levando todo mundo, hein? Tá com um delay da miséria. Sim, índio. Tá com um delay grande, maninho. Se não me engano, acho que é 1 minuto de delay. Ó, o FT Aniel. Temos aqui o WF Boleiro. Ó, o Boleiro, família. Ih, o Boleiro tá sumido, hein? Nossa senhora. Que é isso, Rickzinho, mano? Que bala foi essa? Que balaço, hein, tropa? Lembrando, 200 likes no YouTube, família. Soltaremos gift card para vocês, hein? Salve, Arthur San. Seja muito bem-vindo, Arthur San. Ó, HS Peluquinhas. Temos aqui o Escobar 66, hein? Olha o Escobar 66, hein, tropinha? V8 Sapex. Temos aqui também o TT Botizinho. Temos o Bedrix. Tá vivo ainda também. Salve, God Vibe. Salve, Marcílio. Seja muito bem-vindo, maninho. Marcílio Oliveira. Temos aqui o AG Ousado, hein? Temos também o AXR4. Olha o IMP Japa, o M7 Leque também já levou aqui. Olha o IMP Japa, hein, tropinha? Lembrando, família, quem não for seguidor do Flux, família, já segue a gente aí, hein? Lembrando, 200 likes. 200 likes lá no YouTube. Soltaremos o gift card pra vocês, hein? Olha o HSP Luquinhas trocando, hein? Bora ver a primeira trocação dele nessa partida. Salve pro Fox. Salve pro Fox, hein, Alice? Nossa senhora. Bora ver se ele vai subir capa, hein? Jogou um gelo. Será que ele vai rushar ou vai ficar nessa, hein, Trofim? O gás tá batendo. Bora ver o que HS pelo 15 vai fazer, hein? Ou ele rusha, ou ele vai recuar. O gás tá tirando dano, né? É a primeira safe, mas. Já dá um danozinho, hein? Eita. Só vai tá ficando sinistro, hein, tropa? Eles têm que fazer logo alguma coisa. O ruim é que o cara tá fechando o HS fora dele. Já tentou subir o capinha. Tentou de novo. Cadê a torcida do HS Peluquinha, hein? Quero ver a torcida do HS Peluquinha, hein? Vamos ver com quem ele tá trocando. A safe vai fechar e o gás vai tirar mais dano, hein? Vai ficar complicada a situação para ele. Ficar muito complicada a situação para ele agora, hein? Olha, levou dano. Bora ver. Lembrando, tropa, 200 likes, a gente vai soltar um gift card para vocês, hein, família? Hã? Bora ver agora aqui, tropinha. Vamos lá, vamos ver agora na visão do cara que ele tá trocando, hein? Bora ver o Angel, hein? HSP e Luquinhas contra o Angel. Bora ver essa trocação, hein, família? Sim, Almeida. Que é isso? Olha só o Luquinhas no campo aberto. Corajoso, menino. Boa, agora ele tá com vantagem, hein? Agora ele que tá com vantagem. Oxe, ô louco! Oh! Que é isso, Angel? Acerta os tiros, Angel. Agora ficou muito complicado pra ele. Pra ele. Vamos ver. Opa, opa, que é isso? Quase, hein? Vamos ver o que. Luquinha agora rushou, hein? Viu que tirou dano, agora rushou. Tirou dano, rushou. Nossa! Que é isso, mano? Meu Deus! Agora, olha o TM Calf, hein? TM Calf João. Temos aqui o ML Maxwell. Temos também o M7 Alec, hein? Temos aqui o Pro XP FF, entra fino. Temos o Alboleiro já com 2 kills também.
WF Goleiro, olha o TT Botizinho. Temos 20 jogadores vivos e a safe tá fechando, hein, tropinha? Lembrando, bateu 200 likes lá no YouTube, soltaremos gift card pra vocês, hein, tropinha? Last Galeiro, Fierce Fox. Temos aqui o SLT Duarte. Temos o V8 Sapex. Temos o TT Botizinho. Temos o Bedrizi. Temos o Elber SSP. Temos aqui o AG Ousado. Temos o Rafa X. Temos o Apela Pata. Temos aqui o Lui Matador 10. Temos o ALL. ALL. Temos o IPK. Temos o Angel também aqui, tropinha. Angel 66. Temos o TM Calf João, ainda vivo. MLF Maxwell. Temos o M7 Alec. Lembrando, tropa, 200 likes no YouTube. 200 likes no YouTube. Soltaremos gift card pra vocês, hein, tropinha. Sim, Marcílio. Terminou essa partida, eu vou fazer isso, maninho. Tirar o sangue da tela. Terminar essa partida, eu vou tirar essa opção. Olha o Lacha Galego. Olha o Fear Fox. Olha o SLT Duarte. Temos aqui o V8 Sapex. O Moleiro acabou de matar mais um, hein? Temos aqui o Bedrix. Tá chegando o final da safe, agora vai começar as trocações, hein, tropinha? Tá chegando o final da safe, agora eu quero ver a torcida, tropinha. Cadê a torcida? A torcida, tô achando essa torcida hoje fraca, hein? Tô achando a torcida hoje muito fraca. Salve Luan XXX. Salve HSP Apollo. Seja muito bem-vindo, HSP Apollo, hein, maninho? Temos aqui o M7 Alec. Olha o V8 Sapex. Temos o WL Boleiro, temos o WKD Rickzinho. Nossa senhora, eu vi que ele matou um, hein? Jogou a granada e levou um, hein, tropinha? Bora ver aqui a trocação aqui no 9, hein, tropinha? Estamos aqui com o nosso amigo V8 Sapex. Olha o V8 Sapex correndo para safe. Sapex não quis saber, hein? Olha o TT Botizinho. Opa, TT Botizinho vai tocar agora. O cara do carro passou pegando fogo, hein? Tá levando dando gostinha. Olha o SLT Duarte. Bora ver também o SLT Duarte, porque ele vai apontar, hein? Lembrando, família, cadê a torcida, tropa? Quero ver a torcida, hein? Ô, moço, atualiza sua página pra ver se o canal do YouTube mudou. Boleiro já tá com 4 kills, boleiro jogando muito, hein? Ó, o Bedrix pegou. Nossa senhora, que é isso? Já levou e correu pra safe. Ó, o Rafa. Temos aqui o Rafa. Temos aqui também o Ateus, o Angel. Ó, o Rick. Ó, o TM Calf, hein? SVD cantando, tropa. Já jogou um gelo. 30 minutos, 30 segundos para safe começar a fechar, hein? Aí sim vai complicar pra galera. Nossa, mata mais um. Ó, o MLF Maxwell. É Fafá X. Ó, o Neto. É, aí sim, hein, Neto. Fafá X, hein? Ó, o Raposo. WL Raposo. Temos aqui, ó, o Boleiro. Boleiro com mais uma trocação. Já deu um capa. Dois danos de 40. Vai jogar aquela famosa granada, quer ver? Segurou, jogou, mas não capturou. O goleiro já tá puxando. O goleiro tem que ir pra safe, hein? Ó, o Last Galego também com 2 kills. V8 Sapex. Temos o Bedrix. ALL Teus. Ó, o Angel 66. Salve, Angel 66. Angel 66 tá vivo ainda, hein, Eduardo Augusto? Olha o TM Calf agora, vamos ver. MLF Maxwell. Olha o Maxwell também. Trocação lá na frente. Bora. Nossa senhora. Vixe Maria. Ô louco, que bonito, hein? Gostei de ver, tropinha. WL Raposo no gás. Boleiro também no gás. Complicou muito pro goleiro. Bora ver o que o goleiro vai aprontar agora. Jogou. Será que vai conseguir sair vivo? Conseguiu sair vivo do gás. Muito bom. Bedrix. Seis jogadores vivos. OAL. Deus. Angel 66 ainda tá vivo também, hein, tropinha? Jogando muito. Manda um salve para HSP Davi. Salve, Ana Paula.
Ó, o TM, Calf, João. Temos aqui o MLF, Maxwell. Ô, louco. Maxwell já levou. Colocou o gelo. Nossa, que isso! Boleiro! Boleiro papou aqui. Boleiro 6 kills já, hein? Jogando muito o boleiro. Ó, o Bedrix. E o AL, Deus, hein? O Angel 66 com 2 kills. Ô, louco. Ó, o Angel 66. Muito bom. Ó, o TM, boleiro. Boleiro já deu a trocação. Bora ver o TM Calf, hein? Trocação contra boleiro. Bora ver essa trocação, hein, tropinha. TM pegou o carro, não quis saber, hein? Pegou o carro e foi-se embora. Vai o boleiro. Opa, já jogou o gelo. Boleiro, 79 de dano. Boleiro eliminado. Agora o AL Teus tá na safe. O Angel também tá vivo ainda. Três jogadores vivos. O Angel jogou gelo. TM, Calf, João, tá, já puxou, hein? Se trancou no gelo, agora complicou. Não, não se trancou, não. TM, Ralph, bora ver. Mini lancinha de mão. E, que é isso? Já levou o Angel, hein? ALL, Teus, PK contra TM, Calf, João, hein, Trapê? Quem será que vai dar o boia? Nossa senhora, já deu um tirinho. Opa, TM, já levou o capa. Que é isso? Boia, boia de... Quem? De ALL Deus, buia! Que é isso, jogou muito, hein, tropinha? Cadê a torcida do ALL Deus PK? Não tem torcida, não, é? Galera tá fraca na torcida, hein, tropinha? Que é isso? Vamos fortalecer essa torcida aí, meus parceiros. Lembrando, família, 200 likes no YouTube e soltaremos gift card, tá, tropinha? Certo? 200 likes lá no YouTube e soltaremos o gift card, hein? Duzentos likes no YouTube, tropinha. Soltaremos gift card, hein, para vocês. Então já fiquem ligados, hein. Não, Bruno, não. Amanhã eu já volto a fazer live normal, maninho. O YouTube é isso aí, ó, família. Vai lá no YouTube e deixa o like, tá? Amanhã eu já volto a fazer live normal, sala personalizada, essas coisas, entendeu, maninho? Terminamos a primeira queda aqui com o buia do ALL Deus PK TM Calf, hein? Os caras jogaram muito, hein, tropinha? Cadê a torcida? Cadê a galera do YouTube, tropinha? Bora que bora, tropa. Lembrando, tropinha, 200 likes, soltaremos gift card para vocês, hein? Que hora é a próxima queda agora, produção? Então, é isso. Próxima queda agora é 8 horas, hein, tropinha? Falta mais ou menos aí uns 15 minutinhos. E aí, Brunão, cadê o Kiba, Bruno? Manda salve para o HSP Davi. Salve Ana Paula. Salve Lucas Pereira. Salve GBzinho. Lembrando, tropinha, 200 likes, soltaremos gift card para vocês, hein? 200 likes no YouTube, soltaremos o primeiro gift card. Então já corre lá no YouTube e deixa o like, hein, tropinha? Salve, GBzinho. Seja muito bem-vindo, maninho. Já vamos ter a segunda queda pro segundo grupo, hein, tropinha? Não sobe capa não, hein, tropa.
Sobucapa nem casou, hein? Ainda tô jogando com ele. Aí sim, hein? Salve, GBzinho. Mano, por favor, me dá o Dino Angelical. Que é isso? GBzinho, maninho. Se a gente bater 200 likes aí no YouTube, maninho. Bateu 200 likes. Ah, nós trocamos o nome no FF. Aí sim. Bateu 200 likes lá no YouTube, tropa. Soltaremos o primeiro gift card pra vocês, família. Então corre lá no YouTube e deixa o like, família, tá? SK Amanda. Que é isso, maninho? Qual ele é a Amanda da vida, é? Gift, né? Não. Manda, sou do grupo 11, tamo junto. Salve, brabo! Boa sorte pra você, maninho, hein? Lembrando, tropinha, 200 likes, soltaremos o primeiro gift card pra vocês, hein? Então corre lá no YouTube, hein? Já já, às 8 horas, acontece a segunda queda, hein, tropinha? Você viu, tropa? Cara. Para me brincar com o bonito agora. Cadê o Alok? Não sei mais qual é o botão que ativa. Nossa senhora, que mentira! Que capa que o cara me acertou, hein, tropinha? Que capa que esse cara me acertou? Lembrando, quem não for seguidor do Flux, família, já deixa o like aí, hein? Segue o canal do YouTube também. Nossa senhora, que é isso? Ave Maria, doido. Estamos levando um sarrafo aqui, hein, tropinha? Estamos levando o famoso sarrafo. Já vem entrar nesse. É quantos grupos hoje, Gabriel? Quatro? Cada grupo duas quedas, né? Beleza. Cadê a galera do YouTube para deixar o like, hein, família? Ah, eu sou muito ruim, né, tropeando os capas. Topa isso, rapaz, mano. Esse emulador aqui tá muito desconfigurado. Tem que procurar ele. Boa, general. É o tal do general. Vai estar jogando agora, hein? Vamos ver, hein? Salve, brabo. Salve, Pedro. E aí, Pedro, como é que você tá, maninho? Seja muito bem-vindo. Lembrando, tropinha, quem não for seguidor do Flux, já segue, já deixa o like aí no canal do YouTube, hein, família? Boa, pequeno. Pequeno me carregando aqui, hein? Vou até dar um like nele. Cadê a torcida da galera do YouTube? Quem é que vai jogar, tropa? Quem é que vai jogar agora o próximo grupo? Cadê a galera do próximo grupo? Cadê a torcida do próximo grupo, hein? Salve, Felipe! Seja muito bem-vindo! Que horas sai a tabela, Matheus? A tabela é mandada que horas, Gabriel? Assim que foi terminado, para específico. Ah. Vou fazer. Hoje mesmo. Ainda hoje já sai a tabela, maninho. Antes de meia-noite sai a tabela de todo o grupo. Salve FX Bandido! Seja muito bem-vindo, maninho. Que é bom, né? Não dá, não, né, tropa?
tranquilo. Que é isso? Salve B4 Gamer! Seja muito bem-vindo. Salve Batata! Oxe, essa arma aqui agora é tiro, bala na cabeça, é? Galera do YouTube, lembrando, 200 likes, gift card pra vocês, hein? Ah, boa! Hein, tropinha? 200 likes, solta o gift card pra vocês, hein? Salve B4 Gamer! Salve Mon! Seja muito bem-vindo, Mon! Começa a próxima queda, hein, tropinha? Caramba, não vai dar tempo nem de eu jogar uma partidinha. Achei que ia dar, hein? Salve Alice Kim! Seja muito bem-vindo, Alice! Deve ter pegado o gelo dele, né? Derrubou. E mais dois aonde? Cadê a torcida do próximo grupo, família? Eu quero ver a torcida da galera que vai jogar o próximo grupo, hein? Não tô vendo a torcida da galera que vai jogar o próximo grupo. Salve YouTube! Seja muito bem-vindo, mano. Salve Witness! Lembrando, família, quantos likes a gente já tem aí no YouTube, tropa? Falta poucos likes pra gente bater pra me soltar o primeiro gift card pra vocês, hein, família? Então já deixa o like aí no YouTube já, tropa. Bora que bora. E cadê a torcida da galera que vai jogar esse segundo grupo, hein, família? Cadê a torcida do segundo grupo? Eu não tô vendo a torcida do segundo grupo, hein, família? Compartilha a live aí nos grupos aí de Free Fire, no grupo da Guilda. Vamos que vamos, tropinha. Viu, tropinha? Pulo do gato, hein? Ah, desgrama, fica na minha frente. Tem que sair aqui, tropa. Vou ter que entrar porque já vai começar a segunda partida. Segundo grupo, eu não tô vendo a torcida do segundo grupo, hein, tropinha? Pô, tá aqui é o ban. Calma aí, tropinha, deixa eu tirar aqui que é pra vocês não ver, né? Porque a gente vai colocar o ID em cima da sala aqui agora. Rapidinho, bora lá, produção. Fala aí pra mim. Ah, nem calma. Já entramos na sala, hein, tropinha? Já entramos na sala aqui da segunda queda do grupo, hein? Eu quero saber cadê a torcida, hein?
Quero ver a torcida, tropa. A galera que não tá torcendo, cadê a torcida? Começar aqui, mano. Falta 2 minutos pra começar a primeira queda, hein, tropinha? General, o general vai estar jogando essa partida, hein, Tropinha? Cadê a torcida? Deixa eu ver aqui quantos likes não tem no YouTube. Bora ver quantos likes nós temos no YouTube aqui, né, tropinha? Deixa eu ver aqui quantos likes aqui tem aqui no YouTube. Obrigado, quebrei. Não. E... Já temos 134, 134 likes lá no YouTube, hein, tropinha? Falta 200 likes, já começou a primeira queda, hein? Já começamos a primeira queda. A primeira queda do segundo grupo começou, hein? Bora que bora, hein, tropinha. Tirar o chapéu aqui. Bora que bora, hein? Já começamos. Quero saber cadê a torcida? Bora MDL! Aí sim! Salve Eduardo! Seja muito bem-vindo, maninho! Quero ver a torcida, tropa! Quero ver a torcida! Tal é o general, salve maninho. Lembrando, família, falta mais ou menos 70 likes lá no YouTube para nós soltar o primeiro gift card para vocês, hein? Ó, o TK Pardal, ó, o Coffee Calio. Temos o N4T Homicida, temos o MDL, temos o Gob Meliodas. Salve Faque Biel, seja muito bem-vindo, maninho. Vamos ver aqui jogadores por jogadores, hein, tropinha? Já começamos aqui. Temos aqui é o Ader. Temos aqui o TPL Diego. Temos aqui o Joãozinho. Temos aqui o Red Vitão. Temos a OTC Preta aqui camperando já. Kailan. 2K Banner. Temos aqui o 2K7W7. Temos aqui o Rafinha CM. Cadê a torcida, galera? Não tô vendo a torcida da turma do YouTube. Ó, o Moscou. Cadê a torcida? Opa, o Jean acabou de ser eliminado. Salve Majek, salve vaca, vamos Baguizinga. Hoje sai do gás, hein? E aí, maninho, salve Juliana. Seja muito bem-vinda, Juliana. Ó, o Go Killer. Temos aqui o SLT39. Faz o LAPL. Ó, faz o LAPL aí aparecendo, hein? Salve Igor. Temos aqui o Coffee. No Mops, temos KNG Pedros, temos o Love Rainha, temos também o KNzinho, temos aqui o TS Cavania, temos o SPM Igor, o SS Chefão. Opa, já temos gente levando aqui. FL Gordo, DRS, salve Davi, seja muito bem-vindo, maninho. Sou novinho, bora Moscou, aí sim, aqui é WBD, aí sim, maninho. Temos aqui o Celcim, temos aqui também é o General, tal, tá, General, tal, tá, General. Vamos dar um like, né, o General. Temos aqui o Te Amo LD.
Bora lá, tropinha. Eu quero ver a torcida de vocês, hein? Trocação 38. Bora ver aqui, já tá tendo trocação aqui no 38, hein, tropinha? Bora ver já aqui contra KNG Pedro, hein? Já tá tendo trocação aqui já, hein, tropinha? Vai ver o KNG Pedro. Já tentou subir uma bala. Lembrando, família, 200 likes, soltaremos o primeiro gift. Nossa, que é isso? Que bala! Ô, louco! É o da BBB, hein? Gostei de ver, hein? TPL Diego. Temos aqui também nosso amigo Joãozinho. Joãozinho tem que lotear, hein, Joãozinho? É o General, já levou uma kill aqui já, hein? Temos aqui o Red, temos o CB Preta, temos aqui o Kailan, temos o 2KBN. 2K W7 já tá tendo trocação aqui no 31. Bora ver aqui o 31, entra bem. SV Chavin, vamos ver o Chavin. Olha a skin do Chavin, bora ver o que o Chavin vai aprontar, entra bem. Salve Vaca FF, salve LM Tour FF, seja muito bem. Salve Juliana Fenice. Vai ter sala premiada, Juliana. Por enquanto a gente tá fazendo um campeonato. Vai ter um gift card que eu vou soltar assim que bater 200 likes lá no YouTube, tá? Bateu 200 likes no YouTube, eu vou soltar o gift card pra vocês, certo? Ó, o Gol Killer. Bora ver aqui, trocação de crédito. Aqui, ó, tem, hein? Bora ver. Bora ver aqui a trocação no 3, hein? Temos aqui o KVB PK 2K77. Ó o KOF Chefona. A KOF Chefona. Cadê a torcida da KOF que eu não tô vendo hoje, hein? Rapaz, nem a torcida da KOF apareceu hoje. Ó o Pardal, hein? Trocação 25. Bora ver aqui o 25, hein? Tá aqui, hein? 2K Benz e o 2K Benz aqui, hein? Vamos ver o 2K7. Telo Bazinga. Calma aí que já já é o Telo Bazinga, hein, bonito. Bora ver o 2K aqui, hein. Bazinga, cadê você? Eu vim aqui só pra te ver, hein, Bazinga. Bazinga já morreu, quer ver? Não, Bazinga tá vivo, hein. Bora procurar aqui. Opa! É o 3 aqui, ó. Bazinga, ó. WPD Bazinga, já tá aqui na boa dele. Tranquilo. Nem clica, que é isso? Olha, cadê a torcida? Eu quero ver, cadê a torcida? Cadê a torcida da galera? Galera do YouTube não tá vindo torcer para vocês, não? A galera tem que divulgar. É o tal do General com uma kill. Temos o Te Amo LD. Temos que o WP. Ó, o cofre, né? A torcida da cofre já apareceu aí. Temos o TK Pardal. Temos aqui o N4T Homicida, ó, o Homicida aqui, hein? Temos o MDLKPAWM. Temos aqui o Patinho Feio, temos o WBD Bazinga, temos o DK Let It Go, temos é o Ward DBB, temos aqui o TPL Diego e temos aqui o Joãozinho, entra bem. Temos aqui o Red Vitão, temos aqui o CB Preta. Tela um MDL, ô louco, calma aí, vamos ver se nós achamos que o MDL faz o L. Temos aqui o TS, SS. O MDL KP aqui, hein, já tá com duas kills insanas, hein. MDE já tá com duas kills insanas já, hein, tropinha. Torcida da TG tá aqui, hein? Olha a torcida da TG aí, aí sim, hein? Cinco tá trocando, hein? Cá, torcida da KOF hoje não vi aí, hein? KOF é golpe? Que é isso? Bora ver aqui, parece que já tá tendo trocação aqui, hein? Bora ver, parece que já tá tendo. Vamos ver se já tá tendo trocação ou não. Parece que deu aquela recuada. Lembrando, família, 200 likes, tropinha. Vamos, 200 likes, vamos soltar o primeiro gift card, hein, família?
200 likes, soltaremos o primeiro gift card, tá bom? E lembrando, tropinha, que hoje já tá concorrendo o MVP, hein, família? A galera que fizer aqui hoje já tá concorrendo para participar, para ganhar o MVP, que vai ganhar um fone de ouvido aí, headset topzera, hein? Ó, já tá tendo trocação aqui no 3, hein? MDL, temos aqui, ó, WBD Bazinga, aí tá trocando. Olha, vamos ver se tá bom, hein? Vamos ver a trocação do Bazinga agora, hein? Opa! Nossa, que é isso? Ô, louco, KVB PK2. Não deu, não quis nem saber, hein? Já levou. Só a próxima queda agora, hein? Salve, Majek. Seja muito bem-vindo, mano. Salve, Vinícius Sampaio. Como que ganha, mano? Como que ganha o quê, hein? Ó, a Coffee Chefona, hein, tropinha? Temos aqui o T-Kill e o GoKiller. O GoKiller tá com uma kill também, hein? Ó, o GoKiller aqui, tropinha. Já tira print aí, a galera, a torcida do GoKiller. Vocês estão chegando atrasados, hein, família? Temos aqui o GoKiller. Ó, rainha ainda tá viva aqui, ó. Love Rainha. Estamos aqui também, a Love Rainha, hein? A galera nem campera, né? Mano, imagine se não, hein? Os caras aqui querem chegar à final, mano. E amanhã é a final. Também lembrando que hoje já tá somando a pontuação do MVP. Então já é bom você fazer bastante kill hoje, hein, tropinha? A galera tem que já começar a fazer bastante kill hoje. É o General. Temos aqui também o Te Amo LD. Temos aqui o KVB Pecador. Coffee Chefona. Pardal. O Homicida. O MDL. Cadê a torcida da MDL aí, hein, família? Não, maninho, o Killer ainda tá vivo, ó, o Killer aqui, ó. Eu acabei de ter lá o Killer aqui, ó, o GoKiller. O GoKiller ainda tá vivo aqui, ó, na guaritinha, dentro da safe já. Tá tranquilinho, de boa, só esperando. Só esperando o gás chegar nele. Salve, Júnior, já morreu o Killer, não morreu não. E aí, Sam? Temos aqui o da faixa, temos o N4T. Cadê a torcida da N4T, tropinha? Temos aqui a torcida da MDL. Cadê a torcida da MDL? Olha o patinho feio, ó. Temos aqui também a TPL. Cadê a torcida da KOF? Hoje a torcida da KOF não tá aí, hein? Temos aqui o CB Preta. KVB Maluco. SV. Aqui é WP, pô. Aí sim. WBD. Nome difícil. É o GoKiller, hein? Temos aqui o SLT Tio 9. Faz o L e APL. Cadê a torcida da APL também? Temos o SS Chefão aqui. Lembrando, tropinha, se não for seguidor do Flush, família, já segue a gente aí, hein? 26 jogadores vivos. Coffee Chefona. Temos aqui o TK Pardal. Bora, Bazinga! Vem cá! Vá cá, Vaninho. Bazinga tem que jogar o. Dá sangue na próxima partida, hein, menino? Se quiser se classificar pra final amanhã, hein, meu filho? Já manda aquela sorte pra ele. Bora ver a trocação aqui do KVB, hein? Vamos ver o KVB. Olha o KVB rushando, hein? Vou ver. Já jogou um gelo. Vamos ver o que ele vai apontar, hein, tropinha? Lembrando, galera do YouTube, deixa o like, hein? Galera do YouTube, deixa o like aí, bateu 200 likes, já vamos soltar o primeiro gift card de 10 para vocês, hein, tropinha? Vamos ver, hein, mano, você vai fazer 10 kills. Chefona, hein? Bora ver a trocação aqui com a chefona também, só tá esperando Mais um 10. a oportunidade, hein? Bora ver aqui a trocação aqui no 10, bora procurar o 10, hein? Ó, o MDL, cadê a torcida da MDL? Ó, o MDL capa jogando um monte de granada. Não conseguiu capturar. É o Ard BB. Olha só, vamos ver. Já avistou, não preferiu tirar, não. Não atirou. Lembrando, 200 likes, tropinha. Soltamos o primeiro gift card pra você. É o Ard BB, já tá com duas kills aqui, ó. Só esperando. O menino tá jogando que sabe, hein? Hã?
Tá tendo trocação aqui o 4 e o 6. Ó, TK Pardal trocando ainda, hein? Trocação intensa aqui, entra aqui. N4T, homicida também tá chegando. Já escutou os tiros. Ó, o da faixa, pô. Temos aqui o MDL-KPE. Temos o patinho Eu tô vendo feio. 4, 5 e 6. É o Arte. Trocação entre o 4, o 5 e o 6. Entra, Pinha. Trocação, ó, chefona. E 6, Chefona, hein? né? Olha só, bora ver. Tentou subir o capa, já jogou o gelo. Já rushou, agora tá rushando, hein? Voltou. Ó, o Pardal, TK Pardal. Recuou. Chefona, acabou de morrer. VK parece que pegou kill. N4T homicida. MDL capa já tá com 3 kills. Cadê a torcida da MDL, hein, Tropinha? Tela é o Ward BB. É o Ward BB aqui, ó. Tá com 80 de vida, hein? Tá numa situação crítica agora. Bora ver. Opa, 123. Que é isso? Quase. Será que vai rushar? Não. Vai rilar kit. Vai rilar vivo ou vai rushar? É o Ward BB, bora ver o Ward BB trocando. Tem que ficar de olho nas costas, né, o Ward BB? Ué. Tá voltando. Essa não vai. Trocação no 12. 12 tá tocando, hein, tropinha? Caraca, 21 pessoas safe, viva ainda nessa safe. Muita gente viva ainda, hein, tropinha? Muitos jogadores vivos ainda. Ó, o patinho feio. Faz o L, acabou de ser eliminado. Olha o patinho feio, vai se encontrar com. É o Art BB, hein? É o Art BB. Vamos ver. Lembrando, tropinha, 200 likes, família. 200 likes no YouTube, soltaremos o primeiro gift card, hein? Tá? Salve, Oni! Seja muito bem. Pontuação da LBFF. Sim, maninho. Cris, muito obrigado, Cris. Cris, o quê? Cris? Ih, Cris é agora um nome difícil aí. Muito obrigado, Cris, pelo kit médico, maninho. Deus te abençoe. Temos aqui é o Dar. Olha, vamos ver aqui. Temos o N4 homicida. Temos o MD capa. Olha só o MDL capa, família. 5 kills já. Muito importante fazer 5 kills. Temos aqui também o Red Vitão com 4 kills. Que já vai somar, família, pro MVP amanhã, hein? Lembrando que vai ter premiação pro MVP. Então, se você fazer 6 kills hoje, classificar aí amanhã, brilhar, meu filho, já garante o MVP aí do campeonato para levar a premiação. Temos aqui o SLT 29. Cris, muito obrigado de novo pelo kit médico, mano. Deus te abençoe, agradeço de coração, hein? Meu top 1, Cris, com dois kits médicos. Aí sim, aí eu dou valor, hein? Temos aqui o Celcim, temos aqui o SS. É, Checa, ô louco, Checa 10, olha o nome do menino, gostei de ver, hein? Temos o SLT 9 com 2 kills, que é isso, acabou de ser eliminado, pegou um costinha lá de cima, quem foi? Foi o maluco, uma kill. Ó, o MDL, cadê a torcida do MDL, hein? 29, e aí, Nayara, cadê a torcida da MDL? Olha só, MDL, cara com 7 kills já, em sétimo lugar já, hein? 7 vivos, praticamente o maninho aí já. Tá levando a sua classificação amanhã, hein? Jogando muito, bora ver. Agora tá aí gente ruxando nele, hein? Agora é a hora da verdade. Nossa senhora, opa, que é isso? Ó, o Gokiller. Gokiller não quis nem saber, levou, hein? Gokiller levou, ficou com 78 de vida. Agora temos o Red Vitão. Ô louco, esse Vitão me lembrou meu casal. Temos aqui o maluco, temos aqui o Gokiller, SS Checão, temos o Celcim. Tio I9, olha a Nayara aí, a torcida do Tio I9, hein? Que é isso, Nossa Senhora! Olha, SS Checa! Agora temos o Red Vitão. Gokiller, cadê a torcida do Gokiller? Salve, Matheus! Seja muito bem-vindo. Lembrando, 200 likes lá no YouTube, soltaremos gift card de 10 para vocês, hein, tropinha? 200 likes, um gift card de 10 para vocês aí, então compartilha a live. Temos aqui o Red Vitão, temos aqui o. Maluco, Gokiller e o SS Check, hein? Bora ver o SS Check. Chegando no finalzinho da safe, hein, tropinha? Agora a trocação vai rolar, hein? Ó, o Red Vitão. Maluco, Gokiller, SS Check já tá entrando pra safe.
Temos aqui o Red Vitão, bora ver o Red Vitão. Temos aqui o KVB Maluco. Jogador caro é o Ard Bebê, que é isso, hein? Olha, maluco, já jogando gelo. Temos aqui o Gokiller, bora ver o Gokiller. E o SS Check, hein? Gokiller, Red Vitão, KVB Maluco e Gokiller. Quatro jogadores e check, hein, Tropinha? Quatro jogadores na última safe. 10 segundos pra safe começar a fechar, hein? Agora que a trocação vai. Ficasse que é isso! Red Vitão já levou, agora temos o Gokiller, SS Checa e o Red Vitão, hein? 1 kill, 6 kill e 2 kill. Caraca, mano. Que é isso? Red Vitão tá jogando muito. 6 kills já. O menino tá brabo, hein, Tropinha? O menino tá brabo na movimentação, não, família. Não vale emulador. É só campeonato de mobile, tá bom? Campo só de mobile, hein? Que é isso? Ô louco. Ó, o Killer e o Check, hein? Bora ver, Killer. Que é isso? Boia, boia, boia. De quem? Boia do SS Checa. Boia. Que é isso? Jogou muito, hein? Gostei de ver. Boia, boiazão aqui, hein? Sim, Matheus, tem um delay grandinho, maninho. Se eu não me engano, é delay de 1 minutinho, maninho, tá? Porque senão a galera pode ter lá. Manda o resto do gift no chat que é menos delay. Não, maninho, não pode, maninho. Que é isso, jogou muito. Lembrando, tropa, se você não for seguidor do Flux, família, já segue a gente aí, hein, tropinha. Lembrando, família, lembrando, bateu 200, família, bateu 200, 200 likes no YouTube, família, bateu 200 likes no YouTube, soltaremos um gift card de 10, hein, família. SS Jacka deu um buiazão, hein, tropinha. SS Jacka deu um buiazão, hein. Agora nós vamos para a segunda queda, tropinha. Segunda queda do segundo grupo, hein? Tô torcendo pelo 2-9. 2-9 jogou muito bem essa partida, Nayara. Jogou muito bem a primeira partida. Agora é só jogar bem a segunda partida aí e garantir a sua vaga para a final, hein? Já já vai começar a segunda partida, hein, tropinha? E aí, tá loira? Como é que você tá, tá loira? Tudo bem? Deu tempo de eu terminar minha janta. E aí, Sam? Salve, tá loira? Como é que você tá, tá? Tudo bem? Tá loira roxando nas lives, hein, tá? Lembrando, família, agora vai ter a segunda queda, hein, tropinha. Agora vai ter a segunda quedinha do grupo. Segunda queda do grupo 2. Telo Killer, sim, Daniele. Lembrando, família, que a live tem um delay de mais ou menos 60 segundos, tá, tropinha? É o Ard Bebê, é o Ard Bebê. Jogou muito bem essa primeira queda, hein? Gostei de ver também, o menino jogou muito. Salve, Majex! Seja muito bem-vindo. Graças a Deus eu tô bem, tá, Lúria? Espero, tô me programando para voltar a fazer live amanhã, se tudo der certo, voltar a fazer live amanhã, né? Comprei um PC, tô com PC novo agora. PCzinho novo.
Tô com novos projetos pro ano que vem, então vou ver se eu volto pelo menos fazer live esse finalzinho de ano, esse um mês e meio que falta. E ano que vem já começo o ano com um projeto novo. Se Deus quiser. Vamos lá para a segunda queda, hein, tropinha? Bora que bora, família. Estamos aqui agora a segunda queda, hein, tropinha? É o General. Temos aqui também a Te Amo LD, temos o KBB, temos aqui o KOF Chefona, temos aqui o TK Pardal. Lembrando, bateu 200 likes lá no YouTube, família. Bateu 200 likes lá no YouTube, soltaremos o primeiro gift card, hein? A torcida da KOF hoje não apareceu na live. Temos aqui o MDL. Ó, o MDL KPAWM, hein? Temos aqui o God Melioda, temos aqui o Patinho Feio, temos o WBD Banzinga, temos aqui o TK Let It Go. Olha, TK Let It Go tá sumido. Apareceu agora, que é isso? Primeiro que eu tô vendo, será que ele não participou da primeira queda? E eu nem vi. Temos aqui o TPL Dioguinho. Comprei um PC novo, tá topzera. Agora é só focar, voltar a fazer live esse resto do ano. E final do ano, se Deus quiser, começo do ano, volta com um projeto novo. Voltamos agora. Esse copo não foi o. Aí já começou, hein? Estamos aqui com o Jean. Temos o General que já tá com aquilo. Temos o Te Amo LD, hein? Já começou, hein, família? Cadê a torcida? É o Ar de Bebê. Vamos ter lá que é o Ar de Bebê, hein? Já vamos começar aqui com é o Ar de Bebê. Cadê o É o Ar de Bebê aqui, ó? Ó, o É o Ar de Bebê aqui, ó. Já tá dando aquela loteada. Já deixa o like aqui pra ele, né? Ó, vamos deixar o like aqui pro É o Ar de Bebê. Temos aqui o TPL Diego. Temos também aqui o Joãozinho. Ó, o Red Vitão. Temos aqui o CB Preta. O Kailan. Temos também o 2KBN, 2K7W76, WVB Maluco, NG Moscou, OSS Apelão, OSS Apelão aí, bora ver. Vamos ver, nossa senhora, que é isso? Agora é só ruxar, quer ver? Só ruxa, meu filho, vai na fé. Vamos ver, OSS Apelão. Vamos ver o que ele vai aprontar, hein, família. Bazinga acabou de ser eliminado. Não deu pro Bazinga, hein? Não ficou muito pro Bazinga. Estamos aqui com o OSS Apelão. Vamos ver o OSS Apelão, o que que ele vai aprontar. Por enquanto ele tá tranquilo, hein, tropinha? Não tá aprontando nada o menino. Temos aqui o SV Chavin. Temos o KVB. Temos aqui o Glock Killer, OSL29, faz o L. Cadê a torcida, galera? Eu quero ver a torcida. Cadê a torcida da Buia? Temos aqui a torcida da Buia. Cadê a torcida do YouTube? KNG já tá tendo trocação aqui no 44. Bora dar um bisu aqui no 44. Cadê aqui, ó? 44. TRS. Trocação no 41. TS Caveirinha, hein? Bora ver, hein, família? TS Caveirinha. Cavinha, é Cavânia, não é Caveirinha, não, é Cavânia. Bora ver, hein? Opa, que é isso? Ó, agora tá rushando, hein? Deu dois danos, agora tá rushando, hein? Bora ver. TS Cavânia recuou. Tio I9, a torcida do Tio I9, aí sim, né, Ara? Aqui o TS, vamos ver o que o TS quer aprontar, hein? Love Rainha acabou de ser eliminada. Trocação do TS Cavania tá demorando, hein, tropinha? Bora ter lá outro aqui. Temos o Igor, SPM Igor. Temos aqui, é o General. Temos também aqui
Te Amo LD, temos aqui o KBB, TK Pardal acabou de levar um, temos aqui o Golf Chefona, TK Pardal, temos aqui o MDL Capa, cadê a torcida do MDL Capa? Tela um Moscou, bora ver se o Moscou ainda tá vivo. Mano, janeiro eu tô aí pra participar, hein? Quero ver, hein, maninho? Temos aqui, ó, NG Moscou, a torcida do Moscou aí, maninho. Moscou oficial, ô louco Moscou mandando dança. Cuidado, Moscou, pra não levar um tiro bobo aí. Ficando mandando dança, meu filho. Tem que tomar cuidado. Bora lá, Moscou, pegar killzinha, maninho. Vamos atrás de kill. Temos aqui o OSS Apelão. Temos o USB aqui, Chavinho. O USB Chavinho tá na dungeon. Vai ter que sair da dungeon agora. É o ar de bebê, é o ar de bebê, ó, já pegou mais um kill, hein? Gostei de ver o ar de bebê. Temos aqui o DK Larry Gol, temos o Patinho Feio, temos o TPL Diego, temos o Joãozinho, temos aqui o Kailan, 2KBN, 2K7Y7SX, temos aqui o KVB Malucos, temos o NG Moscou, OSS Apelão. Mano, janeiro eu tô aí pra participar, hein? Quero ver, hein, maninho, Eduardo? Quero ver Moscou, Moscou, Moscou. Bora lá, Moscou, quero ver Moscou. Vamos ver, cuidado pra não morrer, Moscou. NG Moscou, Go Killer e o True 9. Ó, SLT, True 9. Quero ver a torcida, hein, família. Eu quero ver a torcida de geral. Quero ver a torcida de todo mundo. Ó, o Golf Chefona, hein? O Golf Chefona tá chegando. Ó, o TK Pardal. MDL Capa AWM. Temos aqui o Patinho Feio. Temos o DK Larry Go. Temos o Ward BB. Temos o TPL Diego. Temos o Joãozinho. Temos o Kailan. Temos o 2KBN. 2K7W7X. Temos o KVB Maluco. Temos o NG Moscou. Salve, Eduardo. Seja muito bem-vindo, Eduardo Pirulito. Lembrando, família. Falta poucos likes, tropa. Bateu 200 likes no YouTube, família. A gente vai soltar o um gift card, família. Tá ao vivo no YouTube? Sim, arroba Calu. Bateu 200 likes lá, maninho. A gente vai soltar gift card pra vocês, hein? Bateu 200 likes, a gente vai soltar gift card, hein? Ó, o Tiamo LD ainda tá vivo também. Coffee Chefona já tá lotando. Que é isso? TK Pardal já pegou a Chefona. A Chefona eliminada, hein? Aí o General. O General só de bituquinho, hein? Bateu 200 likes lá no YouTube, a gente solta o gift card. Cuidado, hein, Pardal. Pardal já colocou o gelo rapidão. Ó a asa aparecendo. Já jogou o gelo. Vai rushar, hein? Já tá rushando. Bora ver o que o TK Pardal vai fazer. Ô, louco, subiu. Vamos ver, já jogou o gelo. Thiago Agostinho, não, maninho, acho que tem delay de 2 minutos, tá? Salve, Geo Nobre. Ô, louco, peraí, peraí, que é isso? Tem que apagar o. Bora ver, vamos lá. Se fechou no gelo é agora. Vamos ver a trocação, que é isso? Mano, que é isso? Tem quantas pessoas aí em cima? Que é isso, mano? Celcinho levou um, mas como isso? Tinha quantos jogadores ali, hein? Cadê o outro que tava aí? Caraca, tropa, bastante jogadores ali em cima. Te Amo LD, temos o MDL Capa, temos o Patinho Feio, temos o DK Larry Go, é o Ward BB, ainda tá vivo também. Temos o TPL Diego, temos aqui o Joãozinho, temos o Kailan, temos o 2KBN, o 2K7W7SX. Trocação 10. KVB, trocação no 10. Bora ver o que o 10 entra. MDL capa, hein? Trocação do MDL capa, hein? Igual a General. O General acabou de morrer, Pedro. SL Tio 9 joga muito, hein? Bora ver o Tio 9, hein, Trapinho? Ó, trocação já, bora ver. 150. Nossa senhora. Que é isso? Já levou gelo? É, tá quase, hein? Menino joga, hein? Menino joga, hein? Mas joga bem, hein? O MDL capa joga bem. Jogou muito bem essa, hein? Já tá com a killzinha. Ó o patinho feio, hein? Trocação dele contra o patinho feio, hein, tropinha? MDL capa contra o patinho feio, hein?
Nossa senhora, 94. Patinho feio com 100 de vida, hein? Bora ver essa trocação, hein, tropinha. Olha. É agora. MDLK recuou, já foi, já foi, já foi. Não vai ter mais locação. Já vamos agora, vamos ver. É o Ward BB. Salve Juan Alves. Seja muito bem-vindo, maninho. Lembrando, família, quem tá no YouTube, deixa o like, hein? Deixa o like no YouTube. Bateu 200 likes, família. Bateu 200 likes no YouTube. A gente vai soltar o primeiro gift card para vocês aí, hein? Estamos aqui com o TPL Diego. Temos aqui o nosso amigo Joãozinho. Temos aqui o nosso amigo Kailan. Ó, o Kailan, hein? Já jogando a granadinha, hein? Calma aí, Calu. Já já eu mando o canal do YouTube, hein, maninho? Ó, o 2KBN. KVB maluco. Bora ver com o KVB maluco, hein? Temos aqui o TNG Moscou. Olha o NG Moscou, hein, família? Moscou ainda tá vivo. Fora da safe, mas ainda tá vivo. Vai ter que correr pra safe agora o Moscou. Temos aqui o OSS Apelão, hein? Galera do YouTube, cadê a torcida do YouTube? Eu não tô vendo a torcida do YouTube. Quem tá no YouTube, deixa o like aí. Bateu 200 likes, a gente vai soltar o gift card pra vocês, hein, tropinha? SLT 29, hein? Faz o L e APL, temos aqui o SS, Checa 10, temos aqui o Celsin, temos aqui o Te Amo LD, temos também o MDLK, temos o DK Let It Go, hein, tropinha, olha lá, hein. Salve FX Pedro, seja muito bem-vindo, maninho, quero ver a torcida do YouTube, hein, é o Ward BB dando aquela camperada, hein, tropinha. É o Ward BB tá dando aquela camperada, hein, tropinha. Bora ver o KVB maluco. Temos aqui o MG Moscou. Temos também o OSS Apelão. Temos o SV Chavin. Salve Caio Panda Vita. E aí, Caio Panda Vitor. Salve, maninho. Estamos aqui com o Gol Killer. SFT 29. Cadê a torcida do 29, tropinha? Cadê a torcida do 29? Temos aqui o Faz o L, a PL ainda tá vivo aqui, hein, maninho. Lembrando, família, que as kills que fizer hoje, hein, família, as kills estão contando para o MVP de amanhã, hein. Ou seja, se você fazer bastante kill aqui e amanhã fazer bastante kill também, é capaz de se levar o MVP. Então é muito importante também já fazer umas killzinhas aqui para chegar amanhã e amassar, hein, tropinha. MVP leva um fone de ouvido também. Ô, louco, calma aí, meu filho. Ave Maria, que é isso? Ô louco, 2K entrou de costinha na casa e já foi. Salve Janaílson, salve Ryan, seja muito bem-vindo, maninho. Temos aqui o KVB maluco, olha o KVB maluco, hein, tropinha. Salve Janaílson, salve Natan, salve Cacau, salve Fagebiel, salve Ian. Manda um salve pra tropa do 77. Um salve pra tropa do 77. Gol Killer, bora ver se o Killer ainda tá vivo, hein, maninho. O Killer jogou muito bem a primeira partida. Bora ver se ele ainda tá vivo aqui na segunda partida. Infelizmente, o Gol Killer ainda tá vivo. Infelizmente, não. Felizmente, ele ainda tá vivo. Cara. Esbagaçando. O cara tá com zero kill, mas o importante é que tá vivo, hein. Cadê a torcida do MDL? Cadê a torcida da MDL Cap, hein? Maninho já tá com duas kills já. Ixi, é o cara correndo no campo aberto ali. Ave Maria, é agora. Ixi, entrou na casa. O MDL capa só visoiando, quer ver? Tome. Só uma. Ui. Ui, quase. Agora ruxou. Deu um 150, ruxou. Oxê. Oxê, oxê. Ave Maria, doido. Opa, ainda levou, que é isso? MDLK ainda levou. Jogando muito, hein, tropa? Torcida do Coque, ele vai SS perder. Que é isso, Oni Rato? Ave Maria.
Zion não troca, que é isso, Lucas Rodrigues. Caraca, jogou muito, hein? Olha o Decalera e gol, hein, Trapinha. Temos aqui também o É o Ar de Bebê. Cadê a torcida? Nossa Senhora, que bala, hein? É o Ar de Bebê, que é isso, meu filho. Que bala do É o Ar de Bebê, hein? Gostei de ver. Temos aqui o TPL Diego. Temos aqui o Joãozinho. Temos o Kailan. O Kailan ainda tá vivo também, hein, Trapinha? Temos o KVB maluco. Olha o KVB maluco, hein, Trapinha? Torcida da Coquilha. Já temos 14 jogadores vivos, hein, Trapinha? OSS Apelão. E aí, Moscou? Ó, temos o Decala ligou. Temos o Ward Bebê que tá com aqui ainda. KVB maluco. Temos o OSS Apelão. Temos o SV Chavin esperando o Camp Nou pra maçã. Aí sim, né? Então, próximo campeonato vai ser duro, hein? É o Ward Bebê. Decala ligou. Tá trocando, hein, Tropinha? Agora é safe fechando. É trocação pra tudo que é lado agora, hein? Ó, o Decala ligou. Temos aqui é o Ward Bebê. Vamos ver. Bora ver o Ward Bebê. É a Ward BB só tá procurando um carinha moscando pra meter a bala, quer ver? Tá na safe. Ó o DPL Diego. Ó o Joãozinho. Eita, a situação do Joãozinho. Ó o Kailan. E o maluco. KVB maluco. Tá correndo, KVB maluco. Quer saber não. Perna pra quem te quer. Gás fechando, corre. A mochila dele, o tamanho. Tamanho da mochila do menininho. Corre, KVB maluco. SS acabou de ser eliminado, hein? Ave Maria, aí tem gelo, viu, família? Não entendi o que o KVB maluco fez. E agora, será que ele tem gelo, tropa? Agora que ele entrou na safe? Que nada, ele tá indo atrás de kill, ó. Já tá com duas, quer... Não! É o Arte Bebê faz isso, não, meu Deus! Que é isso? Que bala foi essa, minha gente? TPL Diego, olha o Joãozinho, olha o Kailan. Opa, já jogou aquele gelo. Famoso Gila agachando, tá levando costinha. SV Chavinho. Ó, o SLT29. Segura a granada e joga. Explodiu. Deu 80 de dano. Já Decala ligou, acabou de levar mais um. Manda um salve para o Paulo Henrique. Salve, Paulo Henrique. Ó, o SLT faz o LAPL. Já tá rushando, hein? Duas kills. Temos o Celcin. Temos também é o Ward BB, temos aqui o Joãozinho, temos o Kailan, SV Chavin e o SLT29. 29 ainda tá vivo, hein? Ó, faz o L. Quatro jogadores vivos. Agora é trocação pra tudo que é lado. Lembrando, 200 likes, vamos soltar o gift card pra vocês, hein, tropinha? Temos aqui o SV, temos o SLT29. Olha. Ô, louco, que é isso? Faz o L. Três jogadores vivos. Faz o L, dois jogadores vivos. Faz o LAPL e o SV Chavinho. Quem será que vai dar o buio, hein, Tropinha? Vamos ver. Os dois jogadores estão tá de Barret. E os dois. Não, SKS, Barret, SVD e MP40. Que SVD? Falei tudo errado. Bora ver que é isso! Não acredito que capa foi esse! Buia de quem? Buia, buia, buia do Faz o LAPL, hein, Tropinha? Que buia lindo! Quantas kills ele fez? Vamos dar um like pra ele aqui. Que buia, hein, Tropinha? Jogou muito essa partida, faz o LAPL. Não me lembro que classificação ele ficou na primeira partida, mas na segunda partida ele deu buia com 3 kills. Jogou muito. Faz o LAPL jogando que sabe aí, hein, tropa? Gostei de ver o menininho, hein? Jogando que sabe. Manda um salve, salve ele, salvezinho capa. É, galera do YouTube, quantos likes a gente já tem aí no YouTube, hein, família? Quantos likes a gente já tem no YouTube, hein? Já, já, agora, tropinha, já, já vai começar a próxima. O próximo squad, já, já, hein, tropinha. Galera do YouTube, já tem. Cadê a torcida do próximo squad, do próximo grupo que vai jogar? Quero saber cadê a torcida do próximo grupo que vai jogar, hein, Tropinha?
Entrapinha. Cadê a torcida da galera que vai jogar o próximo campo, hein? A próxima sala. E aí, Sam? Cadê as torcidas, hein? Salve, Genilson! Já vai ter a terceira, o terceiro grupo, hein, Trapinha? Já o terceiro grupo, hein? Vai, tem uma coisa, Folia. Subir capa pelo emulador que eu tô jogando aqui. É ruim, viu, Tropa? Maria. 180 likes. Falta 19 likes, hein, Trapinha? Ixi, mano. Já subiu um capa agora. Agora eu não capo, Trapinha. Já peneirei o cara na bala. Ah, não deu, Trapinha, não deu. Falta pouco, hein, família? Falta mais um. Salve, Carol! Zinho Sombra, opa! Vai, vida boa, sorte, torcida, tio 9. Será que o tio 9 se classificou, Nayara? Eu acho que ele conseguiu se classificar, ele jogou muito bem. As duas quedas aí, boa sorte pra ele aí. E agora vamos pro terceiro grupo, hein? Terceiro grupo, duas quedas já já. Eu quero ver cadê a torcida do terceiro grupo, Tropinha. Cadê a torcida do terceiro grupo, tropa? Quero ver a torcida do terceiro grupo, hein, família. Terceiro grupo vai jogar já já, hein. Cadê a torcida do terceiro grupo? Agora ver se não consegue subir o capa, tá? Será que não vai conseguir subir o capa? Rapaz, toda vez que eu vou acertar o tiro nela. Falta só um, hein? Cadê o que tá faltando? Manda salve, salve, maninho. Opa, Zinho Sombra. A Carol Lemos já tá torcendo aí pro Zinho. Aí sim, Carol. Boa sorte pro Zinho. Acho que vai estar jogando essa parte. Já espantou o candidato ali. Bora, meu filho. Bora, lascou. Ah, não deu. O cara ficou com 11 de vida, tropa. Que mentira, mano. Já já vai começar o terceiro grupo, hein, família. Já já terminou aqui. Já vai começar a terceira queda aí do terceiro grupo, ó. Quer dizer, a primeira queda do terceiro grupo, hein. Salve Del Livre TV, e aí Del Livre TV, seja muito bem-vindo. Gabriel, pega meu carregador lá, por favor, e bota no seu outro carregador aí. Entendeu? E vai amassar hoje, quero ver, hein, Carol. Vamos ver se ele é bom mesmo, hein. Boa sorte pra ele. Lembrando, tropa, quem não for seguidor aí, família, já segue. Quem tá no YouTube, já deixa o like, hein, Tapinha. Quem tá assistindo pelo YouTube, já deixa o like, hein, tropinha. Ó, o cara lá, mano. Já derrubou. Deixa eu finalizar, já finalizei. Pegar aqui, você falta mais. Já subi capa. Já derrubei. Ave Maria, tem que tomar cuidado pra não levar tiro daquele cara ali.
finalizar o outro. Já finalizei dois. Tem mais um lá ruxando. É, já vai. Minha mãe vai me jogar no meu lugar. Que é isso, LX? Salve, Natan Henrique! Seja muito bem-vindo, maninha. Subiu, eu acho. Não, senão você tinha visto. Vamos começar agora o terceiro grupo, hein, papinha? Sempre vai fechar pra ele, cara. Ele vai ter que. Nossa! Que capa! Salve, Natan! Salve, Caio Panda! Manda um salve para Taylor! Um salve pro Taylor! E aí, Taylor! Famoso Taylor Gustavo Lima! Taylinho! Grava esse salve aí para o Teilinho, hein, que depois, né, quando ele crescer, né, vai mostrar para ele. Olha aí, meu filho, você ganhando um salve do. Ganhando um salve do Frustrado. Tá no dedão, hein, meu filho. Você viu? Nossa, que capa que eu levei, hein? Salve, Nathan Henrique! Lembrando, tropa, quem não for seguidor do Flux, família, já segue a gente aí, hein, família? Bora que bora! Falta mais ou menos, família, 19 likes, tropinha, pra me soltar o primeiro gift card pra vocês. Então já vai deixando um like aí, tropa. Certo? Salve, Nathan Henrique! Bora que bora, tropinha. Já já vai começar. Cadê a torcida do terceiro grupo? Mano, as torcidas hoje tá fraca, hein? Eu quero ver a torcida do terceiro grupo, né, mano? Bom, amanhã, se tudo der certo. Amanhã não. É segunda-feira, se tudo der certo, eu volto a fazer live mais ou menos 1 hora da tarde, tá bom, mano? 1 hora da tarde você tá disponível pra cuidar da live? Opa! Ah, meu Deus, não acredito, tropa. Vou jogar 10 horas, aí sim, maninho. Salve, Igor! E aí, Igor? Como é que você tá, maninho? Tranquilo? Caio Panda Vitor, e aí, Caio Panda Vitor, seja muito bem-vindo, maninho. Bora ver. Eu já vou entrar na sala, agora que eu perdi, eu já vou entrar, tropinha. Vou entrar na sala aqui do camp. Lembrando, falta quantos likes pra gente bater 200 aí pra me soltar o gift card pra vocês, hein, tropinha. Fala o IDC aí do negócio pra mim. Pera aí rapidinho, deixa eu só ver o que fala. Aí você fala. Tá? Entramos, tropa. Entramos aqui na sala, entramos.
Cadê a torcida? Eu quero ver a torcida. Cadê a torcida aí? Cadê a torcida do Bruxo, do RNG, a torcida do Pablo, Fox Kevinho, Dom Goster. Cadê a torcida? Ó, HS Bruxo, ó, a torcida aí, ó. Cadê? Eu quero ver a torcida da galera. A galera já tá entrando. Ô, Fox. Ô, Zinho Sombra, a torcida do Zinho Sombra. Olha o Zinho Sombra aí, hein? Salve, salve, vai ter mais grupo? Vai ter mais um grupo depois desse, menino. Vai ter, tem duas quedas desse grupo e depois vai ter mais um grupo, menino. Então bora que bora, hein? Tropinha, eu tô com essa cadeira aqui, tropinha. Essa cadeira aqui, ela tá meio deslocada, viu? Meio estranho. Tô achando que essa cadeira vai me derrubar daqui pro final da live. A cadeira parece que tá me deixando torto. A cabeça tá meio pra lá, meio pra cá, meio assim. Parece que eu vou cair, né, bro? Cadeira doida, dá de cima. Oxente, desceu. Agora ajeitei, agora a cadeira tá de profissional. Bora, quero ver a torcida. Bora ver a torcida aqui, tropeiro. Essa cadeira tá deixando eu torto, tropeiro, aqui na hora. Tô meio beirando pra lá. Que coisa doida é essa aqui? Produção, produção, essa cadeira aqui vai quebrar minha coluna. Salve, vai ter mais grupo? Sim, Tcheca, vai ter mais grupo? Sim, Tcheca. Salve, Anthony! Tropa, já bateu? Não, família. Tá com 195 likes, família. 195 likes, família. Tem que bater 200 pra me soltar, hein? Ah, já bateu, então bora soltar, família. Vou soltar o primeiro gift card pra vocês aí, hein, tropinha? Vou soltar o primeiro gift card antes de começar a primeira queda. Falta 5 minutos pra nós começar a primeira queda. Então eu vou soltar o primeiro gift card pra vocês, hein? Tá, ó, já anota os números que tem, tá bom, família? E falta 1, 2, 3, 4, 5, 6. Falta 7 números para me soltar, hein? Ó, já grava esses números que eu já vou soltar, hein, família? Primeiro gift card para vocês, só deixa eu dar uma corrigida nele aqui para ver se tá certo. DJ1M. Bora lá, família. Já copiaram os números? Já vou soltar o primeiro gift card, hein? Já copia os números aí. Vai sumir. Tá bom, tropinho? Ó, vai sumir esses números que tá aqui e vai aparecer o gift card completo, tá bom? Certo? Vai sumir e vai aparecer os gift card completo, hein? Bora lá, tropinho. Vai sumir agora, ó. Vou colocar aqui para sumir e o gift card vai aparecer completo, tá bom? Para vocês agora. Bora lá. Boa sorte para todo mundo aí, hein? Bora lá, hein, tropinha. Vai aparecer completo agora o gift card aí para vocês na tela, hein, tropinha. Gift card na tela. Quem resgatou, família, tira print e marca lá no Instagram, @fluxtrato, tá, família? Próxima meta é 300 likes, tá, família? Próxima meta aí, 300 likes para me soltar o próximo gift card para vocês, hein? 7TTSDJUM. WBCD4R1A. Tá aí o primeiro gift card para vocês, tá, família? Tá aí o primeiro gift card. Certo? Vou deixar na tela aí para vocês que daqui a pouco eu irei ver. Próxima meta do gift card, família. Próxima meta do gift card é 300 likes, tá? Próxima meta é 300 likes, certo, família? Próxima meta é 300. Pronto, família. Quem resgatou, tira print e marca lá no Instagram, tá, família? Quem resgatou, tira print e me marca lá no Insta, tá? No Insta.
Insta. Agora deixa eu pegar aqui o próximo gift card para vocês. Próximo gift card, tropinha, a meta vai ser. Próximo gift card, a meta vai ser 300 likes, tá, família? Pronto, família. Próximo gift está aqui já na tela, tá bom? AX AXAJ 0S0G F9T. Aí agora faltam os outros números que eu vou colocar quando a gente bater 300 likes, tá, família? Próximo gift card quando a gente bater 300 likes, hein? Falta um minutinho para a sala começar, hein, família? Primeira sala do terceiro grupo, tá, tropinha? Cadê a torcida, tropinha? Eu quero ver as torcidas. Cadê a torcida da galera que vai jogar, tropa? Lembrando, família, quem resgatou, tira print e marca lá no Instagram, hein, tropinha? Quem resgatou, tira print e me marca lá no Instagram, hein, família, tá? Certo? Quero ver a torcida, família. Cadê as torcidas? Pronto, começamos a primeira queda do terceiro grupo e eu quero ver a torcida, hein, família? Cadê a torcida? Galera, a torcida. Hoje a torcida tá fraca, hein? Bora lá, hein, tropinha. Começamos a terceira queda, hein? 300 likes, família. Eu solto o próximo gift card, hein? Salve, Keverson. Seja muito bem-vindo, maninho. Começamos, eu quero ver cadê a torcida do terceiro grupo, tropa. Temos aqui o Bruxo, temos o RGK, temos aqui o G Aldushi, temos aqui o Pablo. Cadê a torcida do terceiro grupo, família? Eu quero ver a galera torcendo do terceiro grupo. Eu não tô vendo a torcida do terceiro grupo aí no YouTube, hein? 300 likes, a gente solta o próximo gift card, tá, tropinha? Certo? Gonukin, igualzinho sombra, hein? Aí sim. Zio Sombra, ó, o Zio Sombra caindo agora. Zio Sombra já tá caindo. Nukin, cadê o Nukin? Bora dar uma telada aqui. Temos aqui o Nukin NC. Lembrando, família, que a skill dessas partidas classificatórias aqui já tá contando para o MVP de amanhã, hein, família? Bora que bora, tropinha. 300 likes, a gente solta mais um gift card pra vocês, tropinha. Certo? Então, quem tá aí no YouTube, já deixa o like, bora que bora. Temos aqui já o Bruxo. Temos aqui o KDTTT, hein? Temos aqui o Gard. Temos o Pablo Rico também aqui, é o senhor. Temos o Nuke, temos o GH Daniel. Temos aqui o Acer
Temos o TDR Maf, temos o BJNKVK, temos o Luan, temos o Zil Sombra. Olha o Zil Sombra aí comigo. O Zil Sombra já pegou uma arma de plasma. BRL21 é ruim. Que é isso? Tero HS Bruxo, slot 30. Bora ver aqui o slot 21 e depois o slot 30, hein? Olha o slot 21 aqui, ó. Temos o Davi BRC, hein? Davi BRC tá lá em mais elétrico. Temos aqui também o Go Eric, ó, a torcida do Go Eric também aqui. Temos o TDL, temos o BRC, temos o Go Eric, cadê o Go Eric aqui? Temos o CMD Eric, olha a torcida do CMD Eric. Zil Sombra não troca, que é isso, maninho? Cadê a torcida da HS Bruxo? Olha a torcida do HS Bruxo aí, cadê a torcida do HS Bruxo? Cadê aqui, ó? Temos o Cauê 17. Hã? Opa, o 5 já tá trocando, hein, tropinha? Olha, o senhor já tá trocando, hein? Bora ver a trocação já aqui do é o senhor. Salve pro Natan! Salve, Natan! Seja muito bem-vindo, maninho. É o senhor 999, hein? Vamos ver, família. Olha, opa! Não conseguiu pegar, agora ele vai te dar aquela luteada. Ó, o Nuke, parece que o Nuke já tá rushando aqui, hein? Lembrando, família, 300. Olha, nossa senhora, Nuke jogando muito agora, ele já deu dois tiros. Mais um tiro leva, quer ver? Opa, quase. Será que agora, se der acertar mais um tiro, leva? O maninho não quer saber, o maninho deu no pé. Ô, louco, de longe, que é isso? Que 12-9 é essa? E o cara tá com duas 12-9, não quer nem saber. Vai ativar o token dele, jogou muito no que já garantiu uma killzinha aí, já pegou a SK e foi-se embora. O GH Daniel. Temos o Ace. Zil não troca, manda salve, salve, vai lá. R77. R77, olha o 19 aqui, já tá trocando, hein? Bora ver aqui. 19, SMD Eric, hein? Bora ver a trocação do SMD Eric, hein? Olha, já soltou o gelo. Bora ver, opa, 12 nova brilhando, que é isso? Ah, não! O nosso amigo BK não quis nem saber, hein? BK já papou o Eric, hein? Vai ficar muito complicado agora pro Eric, vai ter que jogar o que sabe na segunda partida, se quiser se classificar pra final de amanhã. Temos aqui o R777, bora ver aqui o R777, deixa eu ver aqui. Temos aqui. Temos o G-Arc, temos o Bruxo, temos o RGK. Telo 6, temos aqui o Nuke. O Nuke já pegou uma killzinha já, então, mano, família. A gente já viu aqui que o Nuke já pegou uma killzinha, já tá aqui já em Pushnock, agora só esperando a safe fechar. Trocação aqui no 20, bora ver o 20, tropinha. MKZ, cadê a torcida do MKZ, então? Louco, tá me dando som já. Bora ver a torcida do MKZ aqui, hein? Vamos ver se ele vai trocar. Qual vai ser o plano? O planejamento do maninho, hein? Cadê Garcia? 17 contra 20, hein? 17 e 20 tá trocando, hein, tropinha? Olha. De 7 e 20, hein, tropinha? Bora ver essa trocação, hein? Salve pro HS Bruxo! Salve HS Bruxo! Bora ver essa trocação aqui, hein, família? Bora ver o que o Garcia vai aprontar, hein? Temos trocação aqui também no 37. Bora ver aqui o 37. ACK e o 444, hein? Bora ver a trocação aqui. Será que foi ele que fechou no gelo? Não, não foi ele que fechou no gelo. Tá esperando. A CK já jogou um giro para trás, bora ver o que ele vai fazer. Nunca foi tão fácil essa aqui. O que é isso, Nathan Henrique? Ave Maria, farpudo, hein? Temos aqui o RT Vop. Ó, o RT Vop, hein? Telo Sombra. Vamos ver se nós achamos sombra aqui, hein, tropinha. Temos o Bruxo, temos o Guga. Olha o Guga. Temos a TDL Goate, temos o Davi, temos o Marlock. Olha que é isso! Ô louco, colocando bem na trocação do Marlock, hein?
Arlok, nem é Marlok, é Arlok. Torcendo pro El Senhor. Aí sim, mano. Quero ver a torcida, tropa. Ózinho Sombra ainda tá vivo, tá 26. camperando, hein? 26. E o Sombra tá camperando muito, hein? TRS. TRM Tsunami. Cadê a torcida da TRM Tsunami? O HS Bruxo, cadê a torcida do HS Bruxo? Temos o Cauê 17. Temos aqui o Lebrão. O próximo campeão é duo? Sim, sim, Emerson. Próximo campeonato é duo. Temos aqui o TRM Tsunami. Temos aqui o GH Duo. Temos aqui o BK. Temos o Igorzinho. Temos o RT. Vou te pegar. Hã? Cadê o 36 aqui, tropinha? Bora ver. Ah, não, já tá no 36. RT, volte, olha só. Ô, louco! Meu Deus! Nossa! Os dois foram eliminados, tropa! Ele levou aqui e se auto-eliminou! Gostei do carinha, família. O famoso homem-bomba, hein? Meu Deus! Ele jogou a granada, se auto-eliminou e matou o carinha. E aí, Sabrina Amorim, seja muito bem-vinda, Sabrina! Bora ter lá de novo o HS Bruxo. Olha o Fox Kevinho. Ixi, me complicou pro Fox Kevinho. Parece que a internet dele caiu. Às horas dessa ele deve estar quebrando a internet dele, hein, tropinha? Lembrando, família, 300 likes. Vamos soltar mais um gift card pra vocês, hein, família? Então já deixa o like aí, galera do YouTube. Já deixa o like. Bateu 300 likes e já vamos soltar mais um gift card pra vocês. Galera da Buia, corre lá no YouTube e deixa o like. Vou beber uma água aqui. É isso. Ia ter trocação, tropa. A galera não quer deixar tomar água, não. Aí sim, Nathan. Salve, Jonathan. Seja muito bem-vindo. Seis trocando. Aí sim, mano. Seis o Nuke, hein? Bora ver o Nuke. Nuke agora tá quieto. Pegou a primeira killzinho dele. Agora já... ele pegou a primeira kill em Pochnok. Não saiu mais Pochnok. Tá mantendo a sua posição no Pochnok, hein? O Nuke. Temos aqui o GH Daniel. Temos o TDR também mafioso. Temos o BJN69VK. Temos aqui o Luan Lux. Temos o Zinho Sombra. Temos o ATD Perseu. Temos o Rag, temos o Pegador, temos o Don Goster, temos o MKZ Arlok. Ali no Gift é 2-0, é 2-0, tá, o Diogo? É 2-0, maninho. O NP Lebron, temos aqui o NP Lebron, temos aqui o HS Bruxo ainda tá vivo, hein? O HS Bruxo ainda tá vivo. Temos aqui o Golzinho, temos o BK que tá com aquilo também. Lembrando que as killzinhas de hoje já conta para o MVP, hein, tropinha? Certo? Salve, Natan! BRL21T9. T69. Temos aqui o HS Bruxo, temos o UNP Lebron, temos o TRM Tsunami, já jogou aquele airdrop, temos o ASF Guga. Qual é o nome do YouTube? Tá aí nas mensagens, tá aí no Tzinho, maninho. Temos aqui o TV, temos o Davi BRC, MKZ Arlok. Temos o Pegador. Temos o Hag. Temos o ATD Perseu. Temos o Zinho Sombra. Temos o Luan. Temos o B Jordan VK. Temos o TDR Mafioso. Temos o Nuke. Trocação no 30. Trocação no 30, hein, Trapio? Bora bater aqui no 30 pra gente ver, família. HS Bruxo já tá trocando, hein? Parece que HS Bruxo tá trocando, hein? Bora ver, tá correndo. Vamos ver se vai... vamos ver se vai deixar fugir. Ih, que é isso, HS Bruxo? Ô, louco! HS Bruxo não atirou, hein, tropa? Deixou o amiguinho e se embora. Temos o BK, temos o Rigorzinho. Olha, a safe já tá fechando, hein? Temos o AC Caio. Temos o Arbra Box também que tá vivo aqui. Temos o BRL 21, temos o RGK, temos o GA Lute 77, temos o El Senhor,
E aí, Cauã, seja muito bem, salve Nando, seja muito bem-vindo, mano. Salve Pedro, e aí Pedro, tudo bem, maninho? Lembrando, família, 300 likes no YouTube, a gente vai estar tá soltando um gift card para vocês, hein, família? Sam, muito obrigado pelas fogueirinhas, ó, o El Senhor, hein, família? Bora ver o El Senhor, bora ver o que o El Senhor vai aprontar, hein? 26 jogadores vivos. Galera do YouTube, eu quero ver a torcida de vocês aí do YouTube, hein? Ô louco, o El Senhor já tá na trocação intensa. Bora ver o que eles vão fazer. Não entendi qual foi a jogada que ele fez. Mas vai rushar, eu acho, hein? Será que vai rushar? Será que ele vai rushar? Ou é o senhor? Será que ele tá rushando? Parece que tá rushando, hein? Salve Cauã, fofa! Seja muito bem-vinda. Cauane. Bora ver qual vai ser a jogada do El Senhor, hein, tropinha? 23 jogadores vivos. Manda um salve pro Luan Lux, o cara de rato, que é isso? Tá na live na buia. E aí, Natan Henrique, seja muito bem-vindo, Natan. Estamos aqui com o El Senhor, temos aqui com o Nuke. Ó, o Nuke. O Nuke já saiu de Puxinok, hein? Nuke INC ainda tá vivo. Temos o GH Daniel, temos também o TDR Mafioso, temos aqui o PJN, temos aqui o Luan. Luan Lux. Temos o Zinho Sombra. O Zinho Sombra ainda tá vivo, hein, tropinha? Já tá tendo trocação aqui, ó. Zinho Sombra na trocação, hein? Cadê a torcida do Zinho Sombra? Tá chegando o momento da verdade. Tem bastante gelo. Será que ele ainda tem gelo? Bora ver o que que vai fazer. Vamos ver se vai apontar alguma coisa, hein, tropinha? Vamos ver qual vai ser. Ele não tá rushando. Opa, já jogou um gelo. Ó, a movimentação do menino é bom, hein? Opa, cuidado. O que ele vai querer apontar, hein, tropinha? Vim pelo HS Bruxo, aí sim, Jonatas. Salve, Nogue. Já deixei o like lá no YouTube, aí sim, Sabrina. Lembrando, família, 300 likes, tropinha. 300 likes, a gente solta um gift card pra vocês, hein? Essa jogada do Zinho Sombra, hein? Agora, tropinha. Nossa senhora, já acertou dois capas. Que é isso? Olha só! Zinho Sombra já pegou uma killzinha aí, hein? Estamos agora com o Dom Goster, famoso segura a granada, ó, espera e joga. Eita, trocação de granada. Olha lá, ó, jogou. Quer ver? Segurou, explodiu. Ô, louco. Já foi. É assim, família. Agora é essa. A jogada agora é essa. Jogada de mestre. Segurar a granada e mandar. Epa, cuidado para não tomar, meu filho. É o Dom Goster. Cuidado, Dom Goster. Ué, correu pro gás, Dom Goster? Oxente, eu não entendi. Que é isso, não gosto. Ele foi atrás do loot que ele matou. Ah, foi dar uma noteada. Ó, o Marlock. Ó, o Arlock. O Arlock ainda tá vivo, hein? Temos aqui o Davi. Temos o ASFC. ASF Guga. ASF Guga. Temos aqui também o nosso amigo, cadê? TRM de Tsunami. Temos o Bolt. O Arlock de Tsunami tá rigor e a trocação, família. Você fechou três jogadores vivos. Agora a trocação vai rolar até não querer mais, hein? BRL21. Arlock acabou de levar mais um. Temos o Nuken. Sim, Natan. Tá, tem live na buia também, maninho. Frustrado, tá? O canal da buia. Temos aqui o GH Daniel. Temos aqui o MKZ Arlock. Olha o seu Davi, que é isso? Davi acabou de levar mais um. Davi com duas kills. Já tem um lá embaixo, será que o Davi viu? Não, nossa senhora, 13 de vida. Que é isso? Quase que o Davi é eliminado, hein, tropinha? Quase que ele leva, hein? Quase que o Davi cai, hein? Ó, SF Guga, temos o TRM, temos aqui o AC Caio, temos aqui o BRL. Temos o Nuken e o GH Daniel, hein, família? MKZ Arlock, o Davi, o ASF Guga. Temos o TRM de Tsunami. BRL 21. Ó, o Nuken, que é isso? Ô, louco, o Nuken, 4 kills já, hein? Cadê a torcida do Nukenin, hein, família? Cadê a torcida do Nukenin, hein? Ó, a torcida, cadê a torcida do Nukerim?
Já vai jogar mais uma granada. Opa, jogando granada errada, hein? Já correu para safe de novo. Temos aqui também o Daniel. Temos aqui o MKZ Arlock, tá vivo também. Temos o Davi BRC. Temos o TRM de Tsunami, hein? Galera que tá no YouTube, cadê a mão? Ela deve ter saído para fazer alguma coisa, hein? Salve Lucas Pereira, seja muito bem-vindo. Salve Nog, já jogou um lancinha, aquele famoso lancinha de mão, hein? Já sei, fechou para quem? Ô, louco! A safe fechou pro BR, hein? Nuken jogando muito, 5 kills, hein, família? Nukenin, 5 kills, jogando o que sabe, hein? Tô gostando de ver o Nukenin, hein, tranquilo. Jogando muito no Nukenin, tô gostando de ver. Temos o GH Daniel e temos o MKZ Halock, hein? TRM Tsunami, BRL, Nukenin e GH. 5 jogadores vivos, hein? Quantas quedas, Silva? Duas quedas, mano. Manda um salve pro Luan Lucas. Fala assim, salve Luan Lucas. Produtos de qualidade. Que é isso? Aí sim, Cauã. Marketing é a alma do negócio, né, meu maninho? Olha só já o TRM, hein? TRM não quer saber, tá metralhando. Que é isso? Levou costinha. Ô, louco, BRL já levou uma costinha ali. Nem sabia. Olha o Nuke, Nuke puxando. Mano, Nuke tá jogando muito, tropa. 5 kills, quarto lugar já garantido. É, Nathan, só tem um frustrato verificado, tá, maninho? Nossa senhora, mano! Que é isso? Opa! O Nuke jogou com 6 kills, mas acabou de ser eliminado. Que é isso? Buia do TRM, eu nem sabia que já era buia. Parabéns, TRM de Tsunami, 7 kills, tropinha. Cadê a torcida da TRM? Caraca, que buia lindo, hein, família? O Nuke levou segundo lugar, hein? TRM de Tsunami. Primeiro lugar com 7 kills. Jogou muito, família. 7 kills já garantido por MVP. Nukenin com 6 kills também. BRL com 1 kill. MKZ Alok com 2 kills. Jogaram muito, hein? Gostei de ver esse finalzinho de partida, hein, tropinha? Final de partida muito insano. Agora vamos. Ô, irmão, você ouviu a pergunta que eu falei pra você, irmão? Que a partir de segunda-feira eu vou fazer live mais ou menos 1 hora da tarde. 1 hora da tarde você tá disponível pra ficar como moderadora pra tomar conta do chat? Estamos aqui, família. Vamos já já começar a segunda queda, tá, tropa? A segunda queda do segundo grupo. Do terceiro grupo já. Segunda e última queda, os maninhos jogaram muito, hein? Lembrando, tropinha, lembrando, 300 likes, vamos soltar mais um gift card para vocês, tropinha. Então, quem tá aí na live, família, já deixa o like, hein? Já vai deixando o like, família. 300 likes, a gente vai soltar mais um gift card, tá bom, família? Tropa, essa cadeira, essa webcam tá deixando eu torto pra esse lado aqui, ó. Eu tô torto, ó. Tem que deixar assim, ó, certinho. Igual TRM, jogou muito. Jogou muito, jogou muito. TRM jogou muito. Salve, Jonathan. Seja muito bem-vindo. Se o TRM jogar o que jogou na primeira partida e fizer pelo menos umas 5 kills, já coloca a mãozinha no MVP, hein? Colocando, contando com os bugs que ele fizer amanhã. Já estamos aí, salve João, seja muito bem-vindo, João, salve Jonatas, Sabrina Amorim, olá Sabrina. Mapa Purgatório já já vai começar, hein, família, já já vai startar a segunda sala, hein. Libera o gift card, Léo Vitor, assim que bater, maninho, 300 likes lá no YouTube, hein. Beleza, Sam. Aí sim, Sam. 2 minutinhos para começar a segunda queda, hein, tropinha?
Lembrando que 300 likes, tropa, a gente vai soltar mais um gift card para vocês, hein? Quem tá no YouTube, deixa o like, família. Quem tá no YouTube, já deixa o like aí, hein? Bora que bora, família. Que é isso, Sabrina? Galera que tá no YouTube, bora família que vamos começar. Bora que vamos começar mais uma queda, hein, família? Salve, Natan, Henrique. E aí, Natan Henrique, seja muito bem-vindo, maninho. Deixa eu mandar uma mensagem aqui pros caras, hein, família. Segura dedo de doce. Cadê a galera da Buia, hein, família? Cadê a galera do YouTube, família? Já vamos começar, hein, tropinha? Já vai começar a segunda queda, hein? Já vai começar a segunda queda, já vai começar a segunda queda do terceiro grupo, hein? Começou, hein, família? Cadê a torcida da Buia? Eu não tô vendo a torcida da Buia, hein, galera? Salve SP do Henrique TV! Seja muito bem-vindo, maninho! Começou a segunda queda, hein, tropinha? Começou a segunda queda do terceiro grupo, é tudo ou nada. Temos aqui com o nosso amigo Pablo. Temos aqui o El Senhor 999. Temos aqui o Nuken. Que é isso, Sabrina? Salve, Felipe. Bota pra carregar. Eu quero ver cadê a torcida do YouTube, família. Eu não tô vendo a galera do YouTube, hein? Já começou aqui a segunda queda, hein? Estamos aqui com o Pablo. Lembrando, 300 likes no YouTube, eu vou soltar mais um gift card, hein, tropinha? 300 likes, vou soltar mais um gift card para vocês, hein? Temos aqui o GH Daniel. Temos também aqui o Acer. Temos o TDR. Luan Lux. Temos o Zinho Sombra. Temos o Fox. Salve Nathan Henrique, seja muito bem-vindo, maninho. Temos o ATD Perseu, temos aqui o Hag Ian, temos o Garcia CP, temos o Dom Goster, temos o CMD Eric também tá vivo, o MKZ Arlock, temos o Davi BRC, Gol Cadete, e aí Cauê Oliveira, seja muito bem-vindo, maninho. Temos o DDL Goate, já começou, hein, família? Já começou aqui já. Madaras Garcia já foi-se embora. O HS Bruxo, temos aqui o Gol, temos aqui também o BK, temos o Rigozinho, Rigozinho tá vivo, temos o RT, vou te pegar, o RT vou te pegar, tá vivo, temos o AC Caio, temos o Arbra Box, tá vivo ainda, temos o BRL21, o Bruxo, temos o RGK, Aduche. Tá vivo ainda. Temos o Pablo Rico. Temos o El Senhor. Temos o Nuken INC. Temos o GH Daniel. TDR Mafioso. A galera tá braba, hein, família? Fox, de novo caiu a internet do maninho. Que é isso? Tá com muito azar, hein?
Quero ver a galera do YouTube, hein? Cadê a torcida do YouTube? Vai ter campeonato de vocês em squad? José, maninho, o próximo campeonato vai ser duo. Squad a gente não sabe se vai fazer ainda, entendeu? Salve Paulo Henrique, salve, salve, salve Pedro Luiz. E aí, Pedro Luiz, como é que você tá? Estamos aqui com o MKZ Alok. Temos aqui o Davi, temos o TDL Goat, temos o AS. Tá tendo trocação já no 9 aqui já, hein? Bora ver aqui a trocação já no 9, hein? TDR mafioso, hein, família? Já jogou aquela granada. Nossa senhora, mano. É, caí. Você tá doido, tropa. Essa jogada é bonita demais, mano. É, segurou granada, jogou, já foi, já mata. Mano, isso é muito jogada, muito linda. Ó, o Zinho Sombra, hein? Bora ver o Zinho Sombra, o que que ele vai querer apontar, hein, tropinha? Tem, ó, o Fox quer vir, a internet dele deve ter caído. Temos o ATD. José, em squad, eu não sei, maninho, se vai ter campeonato squad esse ano ainda, tá, maninho? Eu acho que só vai ter campeonato duo esse ano, tá? Salve Betinho, salve Paulo Henrique. MKZ, ó, temos aqui com o MKZ Halock, temos aqui o Davi, BRC, temos o TDL Goat, Coach. Temos o 1NP Lebron. Falta quantos likes? Eu não sei, Nathan, mas eu sei que é 300 likes lá no YouTube, tá, maninho? Vai, corre lá no YouTube e deixa o like. 32. Falta mais ou menos uns 42, 40 e... Uns 38 likes, maninho, tá? Falta 38 likes lá no YouTube pra gente bater a meta. Tá bom? Bora ver agora se a gente acha as trocações, hein, tropinha? Falta 28 likes pra mim, 38 likes pra mim soltar mais um gift card pra vocês, hein, lá no YouTube. Próximo Cup Duo, quando? Próximo Cup Duo, já começa a ver as inscrições, Juninho. É terça-feira, tá bom? Terça-feira já abre a inscrição pro squad, pro campeonato Duo. Olha o Zinho Sombra, Zinho Sombra ainda tá vivo, hein? Temos aqui o ATD Perseu. Temos aqui o Don Goster. Temos o CMD Eric, temos o MKZ Arlock, temos o Davi BRC, temos o TDL Coach, Coach, TDL Coach. Temos aqui o ASF Guga, temos o TRM Tsunami, ó, o TRM Tsunami, família. Temos aqui um NP Lebron, 3CP Madara, ó, o Gostio. Poucas trocações, tendo poucas trocações agora. Lembrando, família, tela HS Bruxo. Eu acho que o HS Bruxo acabou de ser eliminado, tá, maninho? Se eu não me engano, o HS Bruxo já foi eliminado já, hein? Tela Zinho Bruno, a gente já acabou de telar o Zinho, hein, tropa? Acabamos de telar o Zinho Sombra, ó. Acabamos de dar aquela telagem no Zinho Sombra, hein? Telo G, A... Arouxo, trocação do 19 aqui, ó. CMD, Eric, hein? Bora ver a trocação aqui, hein, família? Bora ver. Opa, já tentou subir, que é isso? Lembrando, 300 likes, a gente solta mais um gift card pra vocês, hein? Nossa senhora, já deu aquele dano de 73. Nossa senhora, jogou muito! CMD, Eric, jogou muito agora, hein? Jogou muito agora. Telo G, Arouxo. Bora ver aqui. Trocação 12 aqui, ó. Zinho Sombra tá trocando, hein? Momento da verdade pro Zinho Sombra, hein? Zinho Sombra ainda tá sem capa, hein? Muito complicado agora pro Zinho Sombra. Tá muito fraco de loot. Cris, o canal do YouTube é Liga Nordestina, tá bom, maninho? Liga Nordestina. Estamos aqui com o Zinho Sombra. Ó, o Zinho Sombra já tá indo lá. Temos aqui também o ATD Perseu. Temos aqui o Hag. Temos o Don Goster. Temos o que? CMD Eric. Ó, o Eric.
CMTL, temos o Davi BRC, temos o TDL Goate, TRM Tsunami, Telo 6, calma aí que já já é o Telo 6, Murilo, para ver aqui essa trocação, hein? Telo 6, o Nuken. É, o Nuken tá com uma kill. O Nuken já tá praticamente classificado pra final, então ele já pegou uma kill, ó, mandando dancinha. Mandou, olha, ousado. O Nuken tá ousado, hein? Sete. Camp duo, vou encostar eu e o Bruxo, número 1. Aí sim, Juninho. Boa sorte pra vocês, hein, maninho. Número 1, Bruxo, hein? Aí, ó. Trocação em qual? Sete. Trocação aqui no 37, hein, tropinha. Ó, AC caiu, hein? Trocação aqui no AC caiu já, hein? Bora ver, hein? É 1-0, tá bom, o Léo Vitor. É 0, maninho. É o 0, tamanho 2-0. Certo? É 2-0. Passando 23. Bora ver aqui, hein? Ó, bora ver o Caio, bora ver o que ele vai fazer, hein, tropinha. Bora ver o que o AC caiu vai aprontar, hein? Nuken acabou de levar mais um, hein? Nuken já 2 kills. 2 kills, 7 kills. Nuken tá. Mano, Nuken tá matando muito, jogando muito. CMD Eric. Nuken levou mais um. Que é isso? Nuken, que é isso, Nuken? Ave Maria, não tá respeitando não, hein, tropa? 3 kills já, o maninho já. Um grande candidato para disputar o MVP dessa season, hein? O MVP desse campeonato, hein, tropinha? Nuken, Nuken. Grande candidato aí para disputar o MVP aí e concorrer ao Fone. Temos aqui o Acer, temos também aqui o TDR Maf, temos o BJN69. Temos aqui o Luan Lux, ó, o Zinho. O Zinho Sombra ainda tá vivo, hein? Confio em você, Zinho, hein? Será que o Zinho vai se classificar para a final de amanhã? Boa sorte para você, Zinho. Lembrando, família, 300 likes, tropa. 300 likes no YouTube, a gente vai soltar o gift card, tropinha. Então já deixa o like aí, tropa. Temos aqui também o nosso amigo ATD Perseu. Temos o Hag Ian. Temos o Dom Gosta. Temos o CMD Eric. Temos o Davi BRC. Temos o TRM Tsunami. Temos aqui o UNP 10. Lebron, hein? Trocação 10, hein, tropinha? Já vamos ver aqui a trocação 10. Já foi. Que é isso? Ô, louco, já foi também. Já levou, já, família. Já levou. Tá muito rápido agora, hein? Muita trocação agora, hein? Matou o 10. Trocação no 15. Hag, bora ver, hein? Bora ver o 15, família. Bora ver a trocação aqui do 15, hein? Fox quer vir, a internet dele caiu, acabou de ser eliminado, hein? 18. Vamos também. Campidu, eu e o Nukini, hein? Nukini, Jonathan. Ô, louco, hein? Quero ver, hein, Jonathan. O Nukini tá jogando muito, mano. Tá jogando muito. Aí um grande candidato pra pegar MVP, hein? Um grande candidato pra. Ixi, Maria. Aquele dali na água. Eita, Pablo Rico. 33, 15. Agora bora pro 33, hein? Tá trocando aqui o 33, hein, Trapê? Bora ver. Bora ver a trocação, hein, família. 19 jogadores vivos. Vamos ver o que o BK vai aprontar, hein? Bora ver o que o BK vai aprontar. Trocação aqui também no 26. Bora ver aqui o 26, hein? TRM de Tsunami. Olha o Tsunami. Nossa Senhora de Tsunami também já deu 2 kills, hein? Foi o que deu o buia de Tsunami, hein, Trapinha? Jogando muito. Cadê a torcida do TRM, família? Cadê a torcida do TRM, hein, família? TRM jogando muito. Um NP, ó, o NP Lebron. Temos também aqui o Gol CT, hein? Pode atropelado. Pode atropelar também, maninho. Lembrando, família, 300 likes. Vamos liberar mais um gift card para vocês. E tropinha, 300 likes. Vamos liberar mais um gift card. Falta poucos likes, família. Então já divulga aí, família. 300 dedada. Ó, o Nuke, 3 kills já, menino. Ele tá jogando muito, hein? Temos aqui o GH Daniel. Temos também o Acer. Temos aqui o TDR Mafioso. Temos o Luan Lux. Temos o Zinho Sombra. Zinho Sombra ainda tá vivo, hein? ATD Perseu. Temos o Hag.
Salve, Eduardo! Seja muito bem-vindo, Eduardo Pirulito. Ao CMD Eric, hein? Uma kill jogando muito. Ao Davi, vamos ver aqui o Davi. TRM de Tsunami jogando muito também. O LeBron. Olha o gol. Bora ver aqui a trocação, hein? Que horas é a final amanhã? Que hora começa a final amanhã, produção? 8 horas, sumir. Às 20 horas, troca. Final amanhã às 20. Ó, o Igorzinho, nossa senhora, que balaço, hein? Bora ver. Quer ver segurar e jogar? Não. Já jogou. Agora é trocação, família. Uma trocação atrás da outra. Ó, o bruxo. Corre pra safe, bruxo. Ó, o Ácil. Bora ver aí a trocação do Ácil. Jogou a granadinha. TRM já pegou mais um aqui. Mano, TRM jogou no mundo. Que é isso? TDR. Temos aqui o Zinho Sombra. O Zinho Sombra ainda tá vivo, hein, família? Opa, avistou. E agora? O que ele vai fazer? Jogando de plasma. Eu nem gosto de jogar de plasma. Ah, plasma dando pouco dano. Eu nem jogaria. Ó, o ATD Perseu. ATD Perseu. Temos também o Hag e Ian. Ó, o Dom Ghost. Bora ver o Dom Ghost, hein? Bora ver a jogada do Dom Ghost, hein? Pode, Barret pode sim, maninho. Ó, o CMD Eric. Temos também aqui o TRM Tsunami com 3 kills já, hein? E ele deu Oi, buia. cara. E ele deu buia na primeira partida, hein, família? Deu buia com bastante kill também. É outro candidato a disputar MVP aí do campeonato, hein? Nossa senhora, que é isso? Joga muito. Joga muito, cara, hein? O candidato a disputar MVP aí, hein? Temos aqui o Asecaio, temos o Bruxo, temos o Nuke, ó o Nuke. 3 kills já. GH Daniel, deu uma kill. Temos o TDR. Ó o Zinho Sombra, ainda tá vivozinho, hein? Mas vai pra safezinho. Vai pra safezinho. Ó o Hag. Hag Ian R7, bora ver, hein? Nossa senhora, já deu dois tiros. Ah, que é isso! Daniel já levou, hein? Gostei. GH Daniel jogou muito, hein? Uma killzinha. Temos aqui com DDR mafioso, hein? Temos aqui o Zinho Sombra. Zinho Sombra acabou de entrar na save. Salve, Cauã Vinícius. Seja muito bem-vindo. Temos aqui também o Dom Guster. Olha o Dom Guster já. Nossa senhora, não acertou. Que é isso? TRM, mano, não tem como não, tropa. TRM tá jogando muito, tropa. Olha o que esse cara tá jogando, família. Será que ele vai dar buia? O cara já tá com 5 kills, Tampinho. Meu Deus, mano. Que isso? O cara tá jogando muito, mano. Salve, Moraes. Seja muito bem-vindo. Lembrando, família, 300 likes. Eu vou liberar um gift card pra vocês, hein, família. Então já divulga a live aí, família, que falta pouco pra gente bater a meta de 300 likes, hein. Ao NP LeBron, temos também aqui o BK, o Bruxo, ó o Bruxo, o Bruxo ainda tá vivo, hein? Ó o Nuke, tá vivo também, 4 kills, GH Daniel, temos aqui o Mafioso, o Zinho também tá vivo, hein? Opa, Zinho contra o Bruxo, bora ver o Zinho, hein? Zinho vai ruxar ou não? Zinho contra o Bruxo, bora ver, hein, Trapinho? Bora ver o Zinho, hein? Nossa senhora, que é isso? Zinho levou mais um aqui. Nossa senhora, o TDR Mafioso também já levou. Ó, o TDR Mafioso, meu Deus. TDR Mafioso com 3 kills. Temos 4 jogadores vivos. Temos Zinho Sombra, tá vivo ainda. Temos o CMD Eric. Temos o BK. E o TDR Mafioso em Sombra. Zinho Sombra representando, hein? Se curar o dedo de 12, 9 é fácil, hein? Que é isso, Arthur. Lembrando, 300 likes. Zio Sombra, mais um aqui. O que é isso? Jogando muito, Zio Sombra, hein? E a safe fechou praticamente no meio da água. E a safe trollou, então. Três jogadores vivos. Quem é que vai dar o buia, família? Faça suas apostas. TD Mafioso. Temos aqui com o nosso amigo Zio Sombra. O nosso amigo CMD Eric. Que jogando muito também, hein? A galera jogando muito. A galera que tava na torcida aí. Tinha a torcida do CMD Eric. E tinha a torcida do
Duzinho aí, a torcida deve estar orgulhosa, hein, dos seus jogadores. A torcida deve estar orgulhosa de seus jogadores, hein? Tô gostando de ver. Se um sombra vai ruxar, será? Nossa senhora, meu Deus, que menino capudo! Que menino capudo. Agora vamos lá, Zinho Sombra 3 kill. Temos aqui também o TDR mafioso. Vamos lá, hein? Temos aqui o TDR mafioso. Nossa senhora, que é isso? Buia de quem? Buia do TDR mafioso. Que buia, hein, Trapinha? TDR mafioso, buia com 4 kills. Jogou muito. Parabéns, TDR mafioso. E buia, opa, quase que eu saio. Buia em cima do Zinho. Mas cadê a torcida do Zinho? Jogou muito. Zinho, sombra, 3 kills. Segundo lugar, hein? Jogou muito. Agora, tropa, TRM 5 kills e Nuken 4 kills. Esses dois, tropinha, disputando o MVP do campeonato em amanhã, hein? Vai ser uma disputa muito boa desses dois, hein, tropinha? TRM de Tsunami e Nukenin disputando o MVP amanhã, hein? Afinal, amanhã vai pegar fogo, hein, tropinha? Afinal, amanhã vai pegar fogo, hein? Agora, família, eu vou sair aqui, que eu vou entrar pro grupo 4 já. Eu quero saber cadê a torcida do grupo 4, hein, família? Cadê a torcida? Tropinha, voltamos, família. Lembrando, família, 300 likes no YouTube, 300 dedada. A gente vai soltar mais um gift card de 10 para vocês, tá bom? É, galera que tá na buia, cola lá no YouTube para deixar o like para me soltar mais um gift card para vocês. Agora, né, vai para terceira primeira queda do slot 4, família. Cadê a torcida do slot não? Cadê a torcida do grupo 4, família? Quero saber cadê a torcida do grupo 4, tá? Cadê a galera aí que tá torcendo pro grupo 4? Cadê a torcida? Quero ver a torcida de vocês, hein, grupo 4. Cadê a torcida do grupo 4 aí, família? Cadê as torcidas? 300 likes, eu vou soltar mais um gift card, hein? Zinho jogou muito, verdade. Parabéns pro Zinho, jogou muito, hein? Salve, PHzinho! Vamos lá, hein? Grupo 4 aí, família. Quero ver a torcida dos grupos 4, hein?
Quem vai dar o buia é o Sombra, hein? Quero ver, hein? Salve, Guilherme. Seja muito bem-vindo, maninho. Galera, quero ver a torcida, família. Cadê a galera aí do segundo grupo? Cadê a galera que vai torcer aí pra galera do segundo grupo, família? Não tô vendo, hein? Quero ver a galera torcendo aí, tropinha. Cadê a galera que tá torcendo pra galera do quarto grupo? Cadê, hein? Bora que bora, família. Quero ver geral torcendo aí, hein? Vamos que vamos. Cadê a galera aí do YouTube? Fala aí. Minha torcida é de quem? Cadê a torcida do SLT Raipudo? Cadê a torcida do X Neto? Cadê a torcida do Pega LS? Cadê a torcida do SLT? Olha, SLT tem dois jogadores. TNS, sou delas, ô louco. Cadê a torcida do FNS? Cadê a torcida do Nod? LB, Laiane, M, olha, cadê a torcida da Oni, Lins? Cadê, galera, a torcida? Quero ver a torcida de geral, quero ver a torcida de geral. Mon, muito obrigado pelas fogueirinhas, Mon. Dez minutinhos para começar a partida, hein, tropinha? Já começa, hein? Bora torcer, pessoal. Isso aí. Cadê? Falta quantos likes para bater 300 para me soltar mais um gift card, família? Bora bater 300, 300 likes aí, família, para me soltar mais um gift, tropinho. Quero soltar mais um gift card para vocês, família. Então bora que eu quero soltar mais um gift, hein? Já já nós vai começar mais uma queda, hein, tropinha? Bora ficar todos atentos aí, hein? Presta meu celular aí rapidinho. Você criou sala com ele, foi? Quero ver a torcida de geral, hein, família? Goline. Ó, Golaiane. Aí sim. Salve, Cauã. PHzinho, leva fácil. Quero ver, hein? Verônica 77 vai representar. Quero ver, hein, tropa? Vamos ver. Quero ver se vai representar mesmo essa turma, hein? Bora que bora, hein? Ó, temos o Linhos. Temos aqui, ó. Temos o Elite. Temos o Rafinha. Temos o Facção, temos o Índio BD, temos o Naldo, temos faz o 7. Só jogadores bravos, hein, tropinha? Laiane. Deixa eu falar com eles aqui, tropinha. Salve Mutano, Mutano vai dar buia, quero ver, hein, Luciele. Salve Laiane, igual Laiane, e aí Matheus.
Estamos aqui também com o nosso amigo Moraizinho. Temos aqui o Moraizinho. Salve GRS. E aí, GRS. Salve Luciele. Seja muito bem-vindo. Luciele joga muito. Quero ver igual a Laiane. Igual a Laiane. Vamos lá, Laiane, representar. Salve Jonathan. Godric, salve Godric. Lembrando, família, quem não for seguidor do Fluxo, família, já segue a gente aí, hein? Quero ver a torcida, hein? E aí, Xandão? Xandão, é campeonato fechado, maninho. Tá? Igual a Laiane, igual SLT Wesley. Ó, a torcida tá braba, hein, família? Tô gostando de ver a torcida, hein? Tô gostando de ver essa torcida, hein, tropinha? Tô gostando de ver a torcida, hein, tropinha? Salve Guilherme Cunha, seja muito bem-vindo. Salve Xandão, seja muito bem-vindo, Xandão. Bora lá, família. Falta pouco para 300 likes, hein, família? Caraca, mano, 47 jogadores tem. Desgrama, essa daqui tá difícil, hein? Essa aqui vai ser a pelona. Ave Maria doido. 300 like, tropinha. Lembrando, 300 like e vou soltar mais um gift card para vocês, hein, tropinha. 300 like, solto mais um gift card, hein? Salve, Léo Vitor. Seja muito bem-vindo, maninho. Três minutinhos para começar, hein, tropinha? Três minutinhos para começar, hein? Deixa eu ver aqui quantos likes nós já temos no YouTube para ver, hein, família? Já temos. Pô, eu vi o. Mano, eu vi o vídeo errado aqui. Eu tava até me assustei. Família, falta 32 likes. 32 likes para nós bater, família. 32 likes para nós bater. Para nós bater 300 e eu soltar um gift card para vocês, tá, família? Certo? 32 likes para eu soltar mais um gift card para vocês, hein? Thank you.
Salve, Wellington! Seja muito bem-vindo, Wellington! Salve, Cris! Salve, Lucas Pereira! E aí, Lucas Pereira? Salve, Jonathan Santana! Jonathan Santana, seja muito bem-vindo, maninho! E aí, Nod Largato! Salve, Nod Largato! Salve, Escape! E aí, Escape? Tudo bem, maninho? Salve, Luciele! Seja muito bem-vinda, Luciele! Lembrando, família, se você não for seguidor do Flux, família, já segue a gente aí, hein? Tá bom? Salve, Cris. Manda um salve pro Noda Lagarto. Salve, Cris. Seja muito bem-vinda, Cris. Tudo certo, os slots, 48? Então, veja aí, remove para começar, hein? Um minutinho. Calma aí, tropa. Tem muito jogador aqui. Tem a galera tá convidando. Torcida da Laiane tá forte, hein? São quantos nessa sala? Então começa antes que a galera chame mais um aí. Começou, tropinha. 10 horas em ponto, começamos. Foi, hein? A hora da verdade é agora, hein? Vamos lá, primeira queda do quarto grupo. Manda um salve para o Chico Tripa. Que é isso, Wellington? Seja muito bem-vindo, maninho. Já começamos, hein, família? Bora lá, hein? Temos aqui o Índio, já começamos, hein? Temos aqui o SLT Wesley. Temos o LS Pega. Temos o BaixXB1. Temos o Facção. E a galera já tá caindo, hein, tropinha? Começamos a primeira queda do quarto grupo. Manda um salve pro Chico Tripa. Já mandei um salve pro Chico Tripa. Já começamos, hein, tropinha? SLT Raipudo. Sim, Pedro Dias. A live tem um delay, maninho, de mais ou menos 1 minuto e meio, tá, maninho? 1 minuto e 30. Tem um delay de 90 segundos, tá, maninho? Na live, o delay. Certo? Olha só o TDG Marcelinho. Temos aqui o DS Vertinho, temos aqui o FNS Verônica, temos o NOD Largarto, temos também aqui o Mutano, Rafão, olha, parece que já vai ter trocação aqui, hein, tropinha? Já tá tendo primeira trocação aqui já. Ô, louco, que é isso, Índio BD? Já foi, Índio! Que é isso, Índio? Temos aqui o GDV MTS, temos o LB. Temos o VTZ Luiz, Laiane ainda tá viva, Oni Black. Quero ver a torcida, família. 300 likes, tropinha. Vou soltar mais um gift card pra vocês, hein, tropinha. 300 likes, solto mais um gift card pra vocês, hein. Bora que bora. Temos aqui com um GX Capudo. Temos o Six Alone. Olha o Six Alone! Ô, louco! Six Alone aí, minha gente. Linhões. Vai lá, Biro. Quero ver, hein? Cadê a torcida? Eu quero ver a torcida, tropa. Temos o Smolde. Temos aqui também o RNG Sanin. Temos o LS. Temos o Black 444. Temos aqui o ANJ Fino. Temos o Elite Hero. Temos aqui o IPP Tenori. Ó, o Tenori aí, tropa. O Tenori é brabo, hein? Lembrando, família, se vocês não forem seguidor do Flux, família, já segue a gente aí, hein? Bora que bora. Vai, PHzinho, aí sim, hein? Tô com essa carreta aqui, bora ver. Beber uma alguinha, né? Tropeço, negócio que tá bravo. LSX Massari.
Estou pensando no 46. Sonhando 46 também, bora ver. T Murilo, bora ver o T Murilo, hein, Trapinha? T Murilo. Vertim e o T Murilo, hein? Trocação insana aqui agora entre os dois, bora ver, hein? Lembrando, Trap, se você não for seguidor do Fluxo, já segue a gente aí, hein? Um salve por pega, salve por pega, seja muito bem, salve FLzinho, seja muito bem-vindo, maninho. Vamos ver o T Murilo aqui, hein, Trapinha? Pelo jeito não vai ter trocação, não, hein? Estão se estudando os dois. Lembrando, se você não for seguidor do Fluxo, família, já segue a gente aí, tá bom? Temos aqui o 7P Adric, temos aqui o Naldo, temos o LS Pega, temos o LC PHZ também, temos o Bayer, temos o Ficção ACJ, temos o TSB4, temos o UP Coringa, temos o Hacker. Temos o SLT Raipudo, temos o FZL, o maldito que é isso. Temos o Ártico AKD. Cadê a torcida do Ártico? O Ártico. A torcida do Ártico aqui, hein? O Ártico ainda tá vivo, hein, Trapinha? LSP acabou de levar um jogador ali, que a gente acabou de ver. O BKTEL também acabou de levar um. Temos o TNS 2%, 18. Temos aqui o X Neto. Temos também o SD. Pessoal, no 38, né? Trocação já no 38. Bora botar aqui no 38, né, Tropinha? Trocação 38 aqui já. Ó. Bora ver o Smode. Lembrando, família, é 300 likes, teu pio. 300 likes, tem gift card pra vocês, tá? Olha só a trocação ali, família, bora ver. Ele tá seguindo. Pegou. Ave Maria, doido. Que é isso? Costinha, hein? Gostei de ver. Temos aqui o ônibus. Olha a Laiane. Cadê a torcida da Laiane MBR, hein? Laiane MBR ainda tá vivo, hein? Tela o PHzinho. Bora ver se o PHzinho ainda tá vivo, hein? PHzinho, cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. Temos aqui o RGN. Temos o LS, LSX. Temos o ANJ, temos o Elite Biro, temos o Lions Big Wings, temos o Moraizinho 444, temos aqui o Six Alone ainda. Mostra o PHzinho, mano. Eu acho que o PHzinho acabou de ser eliminado, hein? Não tô vendo mais o PHzinho, deixa eu ver se ele tá aqui nos eliminados. É, mano, infelizmente o PHzinho já foi. Foi eliminado, não, tá aqui, cadê ele? Cadê o slot do PHzinho? Que minha visão aqui, tropa, minha visão aqui já tá toda embaçada. Temos aqui o FLS, o Ártico, temos aqui o SLT Raipudo, UP Coringa, Faxanzinho, LC PHzinho, achei, tropa, achei o LC PHzinho, achei, achei, achei. A visão tava ruim, mas a visão achou. Temos aqui o Bay XX Breno. Temos o Ficção ACJ. Temos aqui também o TSB4NN44. Temos aqui o UP Coringa também. Temos aqui o Hacker HS. Temos o SLT Raipudo. FZL. O Maldito também está vivo aqui. Temos o Ártico. Olha o Ártico. O Ártico ainda está sem nenhum kill, hein? Qual é a Clips, maninho? É, a meta é bater 300 likes lá no YouTube, tá, maninho? Bater 300 likes no YouTube, eu vou soltar o gift card, certo? 300 likes no YouTube, eu Quatro. solto mais um gift card pra vocês, hein, Tapinha? Bora lá. Trocação no 4 já, hein, família? LS pega, bora ver, hein? Quase. E aí, Hugo? Salve, Hugo. Seja muito bem-vindo, maninho.
Bora ver, Japinha. Nossa, Quatro, quase. sete. 4 e o 7 tá trocando, hein, família? 8. 4 e o 8 agora também tá trocando, hein? A torcida da Laiane tá forte, hein? Se inscreve no canal, hein, Tropinha? Não se esquece de se inscrever no canal, hein? Olha o LS pega, hein? Uma trocação insana, hein? Salve, Hugo Gentil! E aí, SD Helena? Seja muito bem-vinda. LS vai, PHzinho, mata esse cara aí sim, hein, Eduardo. LC PHzinho tá aqui, mano. Ele tá no gás, andando tranquilo de boa. Bora ver o LS pega, hein, mano. Bora ver o que ele vai fazer. Igual a Laiane. Laiane ainda tá vivo? Vamos ver. Opa, que é isso? Que é isso? Olha só, hein. Gostei de ver. LS pega, já pegou uma killzinha. Ártico ainda tá vivo, mas não tem nenhuma kill. Bora ver se nós achamos que é a Laiane, hein. A Laiane. Laiane, infelizmente, eu acho que já morreu, hein. Six, Alone, Lions, Moraizinho, tá vivo ainda, Moraizinho. Temos o Smold, temos o RNG, Sanin. Lembrando que 300 likes a gente solta o um gift card, entropia. Temos aqui o X Neto M. Temos também o TNS 22%. Temos o Ártico AKD. Temos o Fê FZL Donato. É, não, Donato não. O maldito, o louco. SLTK puro, hein, família? Quem será que vai dar o buia? Lembrando que essa daqui é a primeira cela, a primeira sala do grupo 4. Nossa senhora, levou, hein? Facção AJ, não quis saber, já levou uma killzinha aqui, hein? Gostei de ver, hein? Salve, Hugo Gentil, seja muito bem-vindo, maninho. Temos aqui o Hack HS, temos o FZL, o maldito, temos o Ártico AKD, ou Ártico AKD, será que vai subir capa? Não, não, não consigo subir capa. Oito, 17. Oito, 17 tá trocando aqui, hein? Bora ver a trocação aqui, hein, Tropinha? Que nossa senhora, tropa! Que foi isso que o Smolt fez, mano? Que foi isso que esse cara fez, tropa? Temos o LSX Mascarê, temos o FT Black, temos o ANJ, temos o Elite. Qual é o seu canal, maninho? Qual é o nome do canal mesmo? Tá, era pra vocês começar pra carregar, né? Falei pra pegar no carregador, não sei se está. Salve, Clips FF! Seja muito bem-vindo, maninho. Temos aqui o LS Pega, temos aqui o LC PHZ, temos o Bai XX Breno, temos o Ficção, temos o TS PN4, temos o UP Coringa, temos o Hacker, temos o FLZ, temos o Ártico. E a safe tá fechando, hein, tropinha? Liga Nordestina, salve Hugo! Seja muito bem-vindo, maninho. Go Hacker. Hacker também tá vivo aqui, ó. Hacker HS, ainda tá vivo e já tá na safe, maninho, hein? Tá vivo Quarenta e três. e já tá na safe. Bora ver logo o 43 aqui, hein? Temos aqui com o Elite Biro. Bora ver o Elite Biro trocação agora. Insano, hein, tropinha? Bora ver o que o Elite Biro vai aprontar, hein? Já quebrou o gelo. Salve, Calu! Seja muito bem-vindo, maninho. Vamos lá, SD Moscon. Aí sim, salve, SD. Tu é maranhense? Não, maninho, sou paraibano. Temos aqui com Elite Biro, hein, Tropinha? Temos aqui com LS Pega. LS Pega ainda tá aqui em cima, hein, LS Pega. Aí tô vendo, hein? Temos aqui também o LS PHzinho. Temos a Ficção. LS PHzinho levou mais um, hein? TSB4, UP Coringa. O Hack tá vivo também, hein? X Neto também tá vivo. Temos o SD Moscou. Olha o SD Moscou na safe.
Tranquilo, de boa, 23 vivos, sem nenhuma kill, mas já tá na safe, é o que importa, hein? Temos o FLS Brabo. Temos o TDG Marcelo. Temos o Rafão Los. Temos também o GDV MTS. FT Black acabou de ser eliminado. Eliminado. Olha o Oni Black. Lembrando, Trapo, se você não for um seguidor do Fluxo, família, já segue a gente aí, hein? Olha o Six Alone indo pra safe também. Mas cuidado, Six. Tem carro destruído ali, meu filho. Que é uma aula, Zora. Sete. Bora ver a trocação aqui, tropinha. 29. Mandou dancinha, hein? Rapaz, tropa, cadê a torcida do LCPHzinho? Cadê a torcida do LCPHzinho? O cara tá jogando muito, hein, tropinha? O cara já fez 3 killzinha, tá jogando muito, muito mesmo, hein? Tô gostando de ver. LSP acabou de levar mais um. Ó, Ficção ACJ. Ó, o Ficção aqui, maninho. Você que pediu pra ter lá o Ficção. Acabamos de colocar no Ficção aqui, hein? Bora ver o que o Ficção vai fazer, hein? Ô, Lofeto, os picapas, não consigo subir. Vamos ver. Opa, será que vai se eliminar? Ah, vem, Maria, mais um tiro, morre. Ai, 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 ai. Eita, LCPHzinho acabou de eliminar o Ficção. Que é isso? Ah, LCPHzinho também acabou de ser eliminado pela Lynx. Ô, louco. Olha o Lynx, rapaz, tropa. RNG Sanin. Temos também o TSP4, acabou de ser eliminado também. Ó, o UP Coringa, o Hacker. Temos o X Neto, FLS Brabo. Temos aqui o GDV MTS, bora ver. Temos aqui também o Six Alone, hein? Tá chegando no finalzinho, hein, Trapinha? O Lions. Lembrando que se bater 300 likes, família, vou soltar mais um gift card pra vocês, hein? RNG, nossa senhora, RNG vai ter que dar uma longa caminhada até a safe, hein? Temos o LS Pega também. 10 jogadores vivos. Olha o Hacker. O Hacker tá vivo com uma kill já, hein? Gostando de ver. Temos o X Neto. Quem já tá dentro da safe? FLS Brabo. Já tá dentro da safe. Temos o TDG Marcelinho. Temos o GDV MTS. Temos o Six Alone. Temos o Linus Big Wins. Tá vivo ainda. Temos o Smode. Temos o RNG Sanin. O LS Pega tá vivo. Salve SD Helena. Seja muito bem-vindo. Tropinha, vamos bater aí 300 likes, tropinha. Bater 300 likes, eu solto mais um gift card, hein? Oito jogadores vivos, hein, Trapinha? Ó, o hack. Bora ver o hack agora, hein? A trocação do hack. Opa, viu que tem gente. Foi pra safe. Opa, deu um andezinho. Jogou um gelo. Vamos ver. O hack vai rushar, hein? Já rushou. Subiu em cima das costas. Que é isso? Hack pegou mais um aqui. O hack com duas kills. Temos também aqui o FLS Bravo com duas kills também. Temos o GDV MTS com uma kill. Linus com uma kill. E o nosso Smode. Olha, cadê a torcida do Smode, tropa? Smode com 4 kills, representando, hein? Tô gostando de ver o Smode. Ó, o Hack, ó, o FLS Brabo. Temos o GDV MTS. Temos o Lynx. Temos também aqui o nosso amigo Smode. Gostei de ver, tá? Ó, a RNG Saninho. E a safe tá fechando, hein? Quem será que vai dar o bui, hein, Trapinha? Temos o Hacker, o FLS Brabo, o GDV MTS, Lynx e o Hacker. Quem será que vai dar o boi, hein? Mais 16 likes, soltamos o gift card. Falta pouco, família.
Ó, GDV, MTS, Hacker levou mais um, que é isso, o Hacker tá jogando muito, hein? Por que coloca o nome de Hacker, né, Rafinha? Salve LSX João, salve maninho, seja muito bem-vindo. Ô louco, quase ele é eliminado pela mina, fica aí. Três jogadores vivos, hein? FLS Brabo, GDV, MTS e Hacker. É, FLS Brabo já se fechou ali, não quis nem saber se fechou no gelo. GDV, MTS e Hacker. Só sobrou esses três jogadores, hein, Tropinha? Trocação final agora, hein? FLS Bravo correu. Ave Maria, no meio de dois. Ó, o GV Desímetro. Quem vai dar o buia? Ó, o Hack. Eita, Penha. Ixi, Hack foi eliminado. Que isso? FLS Bravo acabou de dar um buia. Que é isso? Buia 4 kills, hein, tropa? Jogou muito. Gostei de ver o FLS Bravo acabou de dar o buia, hein, Tropinha? Calma aí, rapidinho. Voltei, tropinha. Voltei, vamos. Família, vamos soltar logo o segundo gift card aí. Cadê a galera para dar os likes, família? Cadê a galera do like? Quanto? Falta 6 likes, família. Ou seja, terminou essa próxima queda. A gente vai soltar o gift card, hein, família? Terminou essa próxima queda, a gente vai soltar o gift card, hein? Terminou essa próxima queda, a gente solta o gift card, hein, família? Bora lá, hein? Terminou essa próxima queda, a gente vai soltar mais um gift card para vocês, hein? Bora que bora, família! Já vamos começar mais uma queda, hein, tropinha? Calma aí, que a gente já vai começar, hein? A última queda do grupo 4. A última queda do grupo 4 já vai começar, hein, tropa?
Puxa, eu vou fazer a tabela e já já volto. Beleza, Sam. Já bateu a meta, solta o gift card. Tropinha, deixa eu terminar essa última queda, família. Que essa queda já vai começar, tá bom? Terminou essa queda, eu solto o gift card, família. Calma aí, tá? Certo? Terminou essa queda, eu solto o gift card, família. Só espera terminar essa queda, tá? Terminou essa queda aqui, eu solto o gift card para vocês. Não se preocupem, tá bom? Deixa eu terminar essa última queda aqui. Terminou essa última queda, eu irei soltar o gift card para vocês, tá bom? Acabou essa última queda, iremos soltar o gift card, hein? Ele já vai começar. Salve, Ricardo! Seja muito bem-vindo, maninho. Salve, tímido! Começou, hein, tropinha? Última queda do grupo 4, hein? Cadê a torcida, família? Eu quero ver as torcidas. Cadê a torcida de vocês aí, tropinha? Quero ver a torcida de vocês, hein, tropinha? Quer vir? O gift card é de R$ 10, tá, menino? Terminou essa partida aqui, eu vou soltar o gift card pra vocês, hein, tá? Terminou essa partida, eu vou estar soltando um gift card. Lembrando, família, que não é dois letra O, tá, família? Não é a letra O, família. É 2-0, tá bom, família? É zero. Não é a letra O, é o zero, tá? Começamos agora a última partida, hein? Vamos que vamos. Temos aqui o nosso amigo FZL. SLT, LSP, cadê a torcida, família? Já quero ver as torcidas, hein? Temos aqui o TS Ban, temos o UP Coringa, temos o Índio BD, temos o Hacker Pedro Dias. Tem que perguntar para os organizadores, tá, Pedro Dias? Salve Ártico AKD, temos aqui o BKTEL, temos aqui o TNS 2%, 22%, temos o X Neto. De R$ 10, SD Princeso, tá? Temos aqui o TLE, Zé Filho, temos o Arte. Temos o BKTEL, temos o TNS 22%, temos o XNeto, SD Marcos. Salve Arthur, temos o FLS Brabo, temos aqui o TDG L Marcelo, temos o Vertinho, temos o Nod, temos o Maitan, temos o Off Sales. E a galera já começou a se matar, hein, tropinha? Terminou essa partida, eu vou estar soltando um gift card de 10 para vocês. Olha o Rafão Lous. Rafão Lous já está dando aquela camperada, hein? Temos o GDV MTS, temos o LB Nosbelco, temos o VTZ Luiz. Tela o PHzinho, calma aí que nós já vai ter o PHzinho, hein? Ó, LC PHzinho, hein? Bora ver se o LC PHzinho vai jogar bem essa partida, hein, tropinho? Tá tendo trocação aqui no 32 já, hein? Bora ver aqui, trocação aqui, 31 ou 32. A Laiane, hein, tropinha? Laiane, MBR, já tá indo pra trocação, hein? Cadê a torcida da Laiane? Cadê os gado? Cadê os gado da live, Laiane? Tá jogando, hein? Cadê a torcida dos gado? Opa, cadê a torcida da Laiane? Temos aqui o Oni Black, temos o Six Alone, temos o Linus. Temos aqui, ó, o Moraes, ó, o Moraes. O Moraes já tá indo pra cima, tropa. Moraes não quer saber não, hein? Salve tímido, seja muito bem-vindo. Bora ver o que o Moraes
Bora ver o que o Moraes vai aprontar, hein? Vai. Bora ver o que o PHzinho vai fazer nessa partida também, hein? A torcida do PHzinho tá grande aí, hein? Tô gostando de ver a torcida do PHzinho, hein, Tropinha? Bora ver o que o Moraes vai aprontar. Foi-se embora. LC. Ih, LC PHzinho agora tá na guarita de boa. Não quer mais nem saber. Temos aqui o TS Ban. 43. Já tá tendo trocação agora aqui. 42. Bora lá no 42. Temos aqui o Elite Biro. Temos aqui o Flash Shot. Temos o Ip Tenori. Ártico acabou de ser eliminado. Como é que o Ártico acabou de ser eliminado? Complicado. Lembrando, família, se você não for seguidor do Flux, tropa, já segue a gente aí, hein? Tela o Elite Biro. Elite Biro aqui, ó, já tá com uma kill também, hein, Rabelo? 33. Elite Kill já tá com uma aqui. Bora ver o Oni Black aqui, ó. Oni Black parece que vai estar trocação também aqui, hora 33, bora ver. Bora ver o que o Oni Black vai aprontar, hein, tropinha? Avistou, já foi. Será que tá tentando? Não, não conseguiu subir capa. Salve, Arthur! Seja muito bem-vindo à TV. Estamos aqui com o Six Alone. Temos aqui o Linus. Temos aqui o Moraizinho. Temos o Smooth. Temos o RNG Sanin. LSX. Temos aqui o LSX Mascar. Temos o FT Black também. ANJ Fino, olha, a NJ já tá com aqui, hein? Lembrando, tropinha, tá tendo trocação aqui no 46. Bora ver o Elite Biro, hein, tropinha? O Elite Biro tá perseguindo, hein? Opa, já foi. Bora ver o que o Elite Biro vai fazer, hein? Nossa Senhora, mano, não acredito. Que bala foi essa, galera? 12 Nova tá esbagaçando, hein? Que bala linda! Parece que tá subindo capa sozinha essa 12 Nova. Não é possível. LSX, temos aqui o FT Black. Mano do céu, que bala foi aquela, tropa? Meu Deus! Que bala foi essa, mano? Que bala foi essa do Biro, minha gente? Vocês viram? Nossa Senhora, o outro Neto também já foi o quê? Já. Nossa Senhora, só chegou na bala, filho. Ó, o Índio BD também tá aqui. Ó, Ficção! Ficção ACJ! Olha, Ficção ACJ, você já jogou o gelo? Gelo agachando, o negócio é gelo agachando. Quero nem saber. Negócio é gelo agachando e ai de quem reclamar, hein, tropinha? Bora ver o Ficção ACJ. CJ. Temos também aqui o UP Coringa. O UP Coringa. Ficção. Temos o LCPHZ. Temos o Ingle. Temos o Hacker. Temos o SLT Raipudo. Ó, Raipudo, hein? Raipudo tá vida, hein? Sete. Bora ter lá o 47 aqui, hein, Tafinha? Ó, 7P Drink. Bora ver o 7P Drink, hein? Tela, o Nord. Norte Largato, cadê o Norte Largato? Daqui a pouco nós vai ter lá ainda, hein? Norte Largato tá vivo aqui, ó. 25 ainda, hein, maninho? Ó, o Norte Largato aí, já avistou um jogador no radar, tem que tomar cuidado agora. Tá com aquela asinha dele, mano. Essa mochila é muito bonita, fala sério, hein, tropinha? Gostei de ver essa mochilinha das asas, mano. Muito bonitinha ela, linda demais. Bora ver o 7P30. Nossa, meu Deus, capa, mano! O cara deu capa de dos. Primeiro deu capa de 100. E 23 e um 35. capa de 200. Tirou 300 de vida. Meu Deus, que é isso? Só o Six Alone, hein? Six Alone tá ruxando. Elite Biro joga muito, verdade. Elite, meu Deus. Olha, bora ver agora o Six. Quer ver? Ai, capa. Não deu capa. Que é isso? Ô, louco. Ainda levou, Elite. Gostei de ver esse Six Alone. Jogou muito, Six. Parabéns, hein? 29 jogadores vivos. Hein, Trapinha? Temos aqui o Off Sales. Temos o Nod Largato. Tá vivo ainda. Temos o FLS Bravo.
SD Moscou. Olha o SD Moscou aí, já tá com 2 kg, hein, Moscou? Tá botando banca. Gostei de ver, Moscou. É, 33. Locação 33, bora ver o que é o 33. Oni Black tá trocando, hein? Bora ver o Oni Black. Olha a movimentação dos meninos, tropa. Jogando gelo, jogou a granada. O cara tá rushando. Que isso? Rafão Lous não quis nem saber, hein? Rafão Lous não quis nem saber, tropa. Já levou. Vapo. Rafão Lous levou. Vapo. Temos aqui o GDV e MPS. Temos agora o VTZ Luiz. Olha. Ô, louco. Six Alone. Temos aqui o Lions. Salve, Robinho! E aí, Robinho, como é que você tá, maninho? Tranquilo? Temos aqui o Linus, temos também aqui o Moraizinho, temos o Smode. Temos o RRGN Sanin. Temos aqui o ANJ Feinon, temos o IPP Tenore. Temos aqui o SLT Wesley, temos o UP Coringa. Temos 26 jogadores vivos, o Hack tá no gás. X Neto. Temos o FLS Bravo, temos aqui o Sou Delas, temos o TDG Marcelinho, tá vivo ainda. Tem bastante jogadores vivos, hein, Tropinha? A trocação vai ser intensa nesse final, hein? A trocação vai ser insano nesse finalzinho. Manda um salve pro Davi Carlos! Um salve para o Davi Carlos Goleiro! Salve, Davi! Seja muito bem-vindo à nossa live aí. Muito obrigado pela presença, meu querido. Ó, o GDV MTS, hein? Temos aqui o GDV MTS, temos o VTZ Luiz, temos aqui o Six Alone, temos aqui o Lius, temos aqui o Moraizinho, temos aqui o Smolt, temos o RNG Sanin, o VT Black, temos o ANJ Feino, Elite Biro, tá vivo, jogando muito. Temos aqui o IPP Tenori, olha, 2 kills já o IPP Tenori, gostando de ver, hein? Temos aqui o 7P Adrink. Temos o SLT Wesley. Temos aqui o UP Coringa vivo ainda, hein, Trapinho? Galera, tá bastante explorando o gás. Galera, tá explorando muito o gás, hein? Tô gostando de ver. A safe tá fechando. Olha o som delas. Cadê a torcida, tropa? Quero ver a torcida de vocês aí no YouTube. Tropinha, terminou essa partida, eu vou soltar um gift card de 10 para vocês, hein, família? Terminou essa partida, vou soltar mais um gift card para vocês, hein? Um gift card de 10. Temos aqui o SLT Raipudo, temos aqui o SD Moscou, temos aqui o FLS Bravo, temos o Sou Delas, temos o TDG Marcelinho, temos o DS Vestinho vivo, 22 jogadores vivos, e a safe tá fechando, hein, Tropinha? O tiroteio vai comer, hein? A bala vai rolar. Bora que bora, hein, família. Olha o Dor de largada, eu quis saber. Pegou o carro e tá dirigindo, ó, não quer nem saber, ó. Vou passeio. Quem vai ficar é outro. Foi-se embora. Trocação aqui no 38, bora ver. Mano, salve pra Christian Dalbello. Christian Dalbello, o atacante. Um salve pra o Christian. Salve SD Princeso, seja muito bem-vindo, maninho. Estamos aqui com o nosso amigo Smooth Sport. Bora ver o que ele vai aprontar, hein, família. Bora ver o que ele vai aprontar. Olha, já tentou capa, não conseguiu. Vamos ver, hein. Jogou a granadinha. Tá tentando, tá buscando aqui, hein, família. Não tá desistindo, não, maninho. Gostando de ver. 22 jogadores vivos e a safe tá fechando, hein, família? Temos aqui o FT Black. Temos aqui o ANJ Feinho. Temos aqui o Elite Biro. O Hack acabou de ser eliminado. O Hack passou o tempo todo no gás.
Temos aqui o 7 Pedrinho, que é o SLDWS. Essa safe já machuca, hein? Bora ver pra onde fechou a safe. Ixi, a safe fechou lá pro outro lado, hein? Muito complicado pra esse maninho chegar vivo lá do outro lado. Vai sofrer, hein? O Picoringa tá no gás ainda. Meu Deus, o Picoringa. Que é isso? Elite acabou de ser eliminado, hein? Ó o Neto. O Neto também tá no gás, rapaz. Galera, tá explorando muito gás, hein? Temos aqui o FLS Bravo. Temos aqui o Soul Delas. Semifinal para produção LBFF. Que é isso? O Soul Delas já pegou mais uma kill. Ô louco, jogou muito, hein? O Maninho tá jogando muito. A outra DG atravessou, hein? 18 jogadores vivos. Temos aqui o DS Virtinho. Temos aqui o Nó de Lagarto. O Nó de Lagarto ainda tá vivo, hein? Salve, Nathan Henrique. Seja muito bem-vindo. Salve, Rafão. Lembrando, família, terminou essa partida aqui, eu vou soltar o gift card, hein? Terminou a partida aqui, eu vou estar soltando o gift card pra vocês, hein? Temos aqui o Linus Big Wins. Temos o Moraizinho. Temos o Smolt Sportfolio. Família, terminou aqui, família. Eu vou soltar o gift card, tá? Terminou essa partida aqui, eu irei soltar o gift card, hein? RGN Sanin, FT Blackzinho. Temos aqui também o ANJ Feino. Temos o IPP Tenori. Que é isso, IPP Tenori? Olha o 7P Adrink, hein? SLT Wesley. Bora ver o SLT Wesley, hein? Correndo, mano, a safe trollou muito, tropa. Ele tá fechando, hein? 15 jogadores vivos. Olha o Soul Delas, bora ver a trocação, hein? Nossa senhora, meu Deus! Que é isso? Anjinho Pinho, ó, capinha bonita, hein? Olha o 7 Pedrinho, hein? Bora ver, família. Será que vai acertar o capa? Opa! Nossa senhora, que é isso? Jogando muito. Temos o Upco ainda. 12 jogadores vivos, hein? FLS Brabo. TDG Marcelinho. Temos aqui o Virtinho. Temos o Nod Largata. O Largata ainda tá vivo, hein? Só que não tem nenhum kill. Tá vivo, mas não tem nenhum kill. Tá correndo pra safe. Ô, louco! Cara, de só. Opa! Teu subcapa não conseguiu, hein? Já correu. Vai pra safe. Ele não quer saber, não. Ele quer saber de ir pra safe. Ah, deu uma loteada. Olha o Rafão Loz. Nossa, muito complicado pro Rafão Loz agora, hein, Tropinho? Oito jogadores vivos, hein? Temos aqui o Lions. Olha o Lions. Quer nem saber. Agora tá na safe, só vai metralhar. O maninho lá já era. Bora ver o que o Lions vai tentar fazer, hein? Nossa senhora, que é isso? Lions já levou o Rafão, hein? Jogando muito o Lions. 7P Adrink, bora ver. Nossa senhora, tá tendo uma trocação ali braba agora, hein? TDG Marcelinho. Virtinho. Largar. Linhos. Começando a trocação final agora, hein, tropinha? Trocação final agora, TDG Marcelinho. Temos agora o Virtinho. Nó de Lagarto. Linhos. 7P Drink. E FLS. Lembrando, família, terminou essa partida, eu vou soltar o gift card, família. Tendo essa sala, eu vou soltar o gift card pra vocês. Então já vai anotando o gift card lá na Google Play. Já seja esperto que eu já vou soltar, hein? Olha só o DS Virtinho. Temos aqui o Noob Largato. Temos aqui o Linus Big Wins. Temos também o 7P Adrink. Olha só o FLS em Brabox. Ó, quer ver? Segurou e jogou. Vai ver a trocação, hein? FLS Brabo acabou de ser eliminado. Linus Big Wins, está luteando. Cinco jogadores vivos, hein? 7P Adrink. Temos aqui o TDG Marcelinho. Que será que vai dar o buia? Opa, opa. Bora ver. Vamos ver. DS. Ixi, Maria. Tentou. Jogou gelo. Jogou dois gelo. Agora quatro pra safe. MP40 na mão. O que que ela vai fazer? Ixi, ela vai lá aqui tipo 200 de vida. Não entendi. Ah, ela quer fugir do gás. Oxente, olha os caras entrando pro gás. Que é isso? Olha, Betty já levou mais um. Ô louco, que jogada linda. 7P eliminado, só três jogadores vivos. Linus, quer ver? Buia de Linus. Só dá o buia, Linus. Que isso, buia?
Buia de Lions Big Wins. Parabéns para o Lions Big Wins. Lions Elite, hein? Lions Elite. Buia, nível 72 do carinha, hein? Jogou muito, hein? Que é isso? Buia com 5 kills, hein, tropa? Valeu, Pedro. Até amanhã, maninho. Cara, jogou muito, hein, tropinha? Galera, é o seguinte, família. Agora eu vou soltar o gift card pra vocês, tá? Então, família, já fica ligado aí. Já fica ligado. Já copia o gift card na Google Play. Que eu vou soltar ele completo agora, hein? Tá? Certo? Bora lá, família, pro gift card pra vocês aí, hein? Gift card na tela pra vocês agora, hein, tropinha? Deixa eu só aumentar aqui pra ficar melhor pra vocês verem. Ó, por enquanto saiu essas letras. Bom, aqui, ó. Essas são as letras que saiu. 1XAJ0S0GF9T. Agora vai sumir e vai aparecer o gift card completo pra vocês, hein, tropinha? Vai sumir e vai aparecer o gift card completo, hein? Bora lá, vai sumir e vai aparecer o gift card completo agora pra vocês, tá, tropinha? Pronto, tropinha. Gift card completo na tela pra vocês agora. Gift card completo, família. Gift card completo na tela aí pra vocês agora, família. Só resgatar, tá? Só resgatar aí, família. O código final era FVJP5, tá bom? Tá aí, família. Estamos aí encerrando mais uma live hoje. Amanhã, a grande final, às 8 horas, tá, família? Lembrando que o próximo campeonato vai ser duo. As inscrições abrem terça-feira. Agradeço a presença de todo mundo que apareceu aí na live, tá, tropinha? Agradeço muito a presença de todo mundo. Até amanhã. Fiquem com Deus.